Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Um minuto para a liberação das tropas. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote! Tudo bem? Tudo bem! Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho! Ah, entendi! Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. É com isso que o futuro se parece. Cheirinho de peixe. Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa. Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático. Cheirinho de peixe. Na hora de encher o pote! Mantenha o foco na batalha. Tá na hora de encher o pote! Mantenha o foco na batalha. Isso.
Um minuto para a liberação das tropas. Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Tá na hora de encher o pote! Iluminando o caminho. Nós podemos... Mantenha o foco na batalha. Minha está... Boa noite, investidores kryptonianos. Boa noite, investidoras kryptonianas. São 20 horas 31 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 6 de julho de 2022, quarta-feira abençoada, Dia Internacional do Sofá. E nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Obrigado pela presença e pelo carinho. Todos estão convidados a estudar conosco até às 23 horas o Bitcoin e os ativos digitais. Obrigado pela presença e pelo carinho. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu tenho 45 anos. Eu falo a partir da minha essência, eu estou em paz comigo mesmo, eu me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E hoje estou de Crypto Club Rio de Janeiro. Aí pra galera, meninos e meninas do chat desta sala maravilhosa, já vou cumprimentá-los. Já. Eu estou no mercado financeiro desde 2013. Eu sou especialista em operações do mercado. É, nem tudo foram flores na vida de Joseph Anderson Klimmer. Quem está chegando, boa noite, Crypto Club. Com boa noite, plateia cheia hoje lá no Crypto Club. Estou com a camiseta fazendo essa referência. Boa noite, Henrique Coelho. Isaac Matos, Kenny Krizel, Luiz W, Rainer Harbat, Robson Patrick, Jalson Caeia, Tereza Cristina, Thiago Klemps, boa Patrick, virou Padawan, Bruno Vinícius Castelucci, boa noite Deuge, Lucas Jacob, Renato Lima, Matheus Jacobelli, Fernando Nogales, Renan, Rodrigo Dias, CryptoCat, Gustavo Bock, Barbieri, Márcio Tachi, Rafael Araújo, boa noite, Zenaco, Marcos Francisco, Rafael Ivens, Jean Mendes Coelho, Lilian Magalhães de Lima, Rinaldo Costa, Position Exchange, Jairo Júnior, meu mais novo aluno aí, chegando, fraldinha na área, Enoch Santos, Márcio Fernandes, Guilherme Foller, Fábio Fernandes Sachs, Marilene de Campos Moura, como é que está a sua imagem, por gentileza, Morops BS, Maurício Cucílio, Fábio Machado, Humberto Sca. Humberto Scavone. Mas Humberto Scavone. Parece nome de. Sobrenome italiano daqueles de.
de tipo El Capone, tipo Al Capone, sabe? Sabe? É um sobrenome tipo Al Capone. Scavione, é parente, parente ali. Deve ser primo, sobrinho, hein, Humberto? Boa noite, Wagner Alexandre, Fábio Contígio, Rodrigo Palmeira, Edmilson Pinto, Joamir Claro, Indaia Filmes, Gilberto Moraes, Marcelo Azevedo, Valmari Santos. O ônibus ainda não passou nem para cima nem para baixo, rolou umas caroninhas marotas, mas a curta distância, boa, Bruno. Geraldo Silva Rabelo, boa noite. Bitcoin ao vivo cortes, grande José. Tô providenciando um CEP, tá, José? Fica tranquilo. Carlos Souza, Humberto Pimentel, Emílio Marques, Elisa Butman. Boa noite, Marco Dimas. As viagens do tio Nato, Tamires. Marconto 360. Paulo Vinícius, Jean Vicente, Samuel Gomes. Dino Zoeiro, Gladstone, Paulo L. Já tá cutucando para romper o triângulo? Vamos lá. Fábio Meireles. É italiano? Boa, Scavione. Alexandre Cardoso da Silva, Diego Bezerra, Robson Cury, Everton Eduardo, Marta Lopes, André Lima, Eden Polini, Anderson Monte, meu mais novo aluno também, Claudelinha Viana, Leudo Souza, Robert Serafim, Frank Livila, José Evaristo Barbosa, Maurício, obrigado, né? Obrigado, Lucas. Deus abençoe a semana. Opa! Grande Jacob, William Aurélio, como está, William? E aí, comemorando o aniversário de ontem, né? Sucesso! Roger Prado, Luque Monari, Paulo Ferreira, Fernando Pérez de Oliveira, grande Fernando, teu lindo do Victor Lopes, Leandro Passarinho, Luque Monari, Brasil versus Estados Unidos, San Diego, olha aí, ó, Luque tá em San Diego, né? Eugênio Jerônimo, ótima noite, Maurício Ritchie, Márcio Bueno, Eros Alvin, Fernando G. Silva. Boa, Fernando. Willami Rocha. Boa, né? Fernandão. Nivaldo Ramos. Que horas são aí em San Diego, Monari? Que horas são nos Estados Unidos, em San Diego? Nivaldo Ramos, Diegão F2R. Hoje é o aniversário da minha filha, completando 11 anos, de olho na live, montando a festinha dela. Olha que legal. Como é que é o nome dela, né? A festa vai ser final de semana, Diegão? 4 e 6 da manhã aí? Ah, não, desculpa. 4 e 36 da tarde. Obrigado, Monari. É tarde, né? Da tarde, PM. Rodrigo Leal, como está? Cadu Duarte? Somos 171 pessoas, 76 likes. Capricha nos likes, já vamos equiparar esses likes aí. Ana Vitória, a festinha é hoje? Opa, a festa é hoje. Ana Vitória, tá ouvindo? Ana Vitória, você está ouvindo? Parabéns pelo seu aniversário. Que você tenha em sua vida sempre com você prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Ana Vitória, são os meus votos para você. Está completando hoje 11 invernos, né? Nasceu no inverno. Pergunta se ela gosta do frio, Diegão. Pergunta. Parabéns a ela, uma salva de palmas. A Vitória, de 11 anos, fazendo aniversário hoje. Aplausos. Parabéns. Boa noite. Cadu, Silmara, Caetano, como está? Adriano Lima, Noel Santos, boa noite, rei do BTC. Acho que hoje tem tiro de leve. Vamos, Jedi, seu lindo do Mister. Aí sim, Fernando. Jamais ficarei sem meus Jedi, né? Meus melhores espadachins, meus melhores Jedi. Boa, Fernando. Eli Hernatsky, como está? Osias Barbosa. DTS, manutenções e aprendizagem. Boa noite, Mister. Boa noite, amigos. Obrigado, Eli. Robson Cury. Celestino 7. NFTBR. Boa noite, Jonatas Batista. Ó, o Diegão disse que ela sempre assiste a live comigo, ensinando ela neste mercado para o futuro dela. Boa, Diegão. Salva de palmas. Osias Barbosa, pessoal aí.
Salva de palmas ao Diegão, que está incentivando a filha dele neste tipo de ambiente de estudos. Cara, isso não tem preço, hein? Que isso? Imaginem vocês agora. Imaginem vocês. Todos aí. Fernando, Pérez, Eli, Robson, Celestino. Todos. Tem 200 pessoas. Imaginem vocês com a idade da Ana Victoria, 11 anos completados hoje, com o pai incentivando ela a estar no mercado financeiro. Imaginem vocês isso. Na época de vocês, alguém consegue criar isso na mente? Lá no passado, quando você tinha 11 anos de idade? Consegue? O máximo que tinha dentro de casa era respeito, disciplina, que já era ótimo, né? Respeito, disciplina. E a preocupação do pai e da mãe era do pai trabalhar para trazer comida para dentro de casa e da mãe vestir os filhos, cuidar dos filhos, limpar a casa. Era o básico, gente. Ainda a mãe ainda fazia trabalhos extras. Minha mãe trabalhava em lojas, no comércio. Chegou a montar sorveteria, bares, enfim. Para poder aumentar a renda da família. Mas o básico era isso. Ninguém falava, ninguém mostrava uma profissão na época, né? Boa noite, Cícero. Como está? Maurício, como está? Obrigado, Maurício. Aplausos para o Mister, único Lorde no YouTube. Aí, a educação é primorosa. Vamos, meu garoto. Abraão CRN, vendido no BTC a 20.645, na resistência da Cunha. Ó, Abraão aí, firme na venda. Parabéns, né? Coragem. Cícero dos Santos, Dona Tata. Beleza, Abraão. Adilson Andrade, Clériston Guzmão. Rodrigo Leal. Boa. Adilson Andrade. Marco Dimas. Alexandre 3D. O Abrão tem 17 anos de idade. Parabéns, Abrão. Eric Davi Belo, como está, Eric? Ó, o Abrão diz que tem 2 anos de mercado, tem 17 e 3 mil investidos nesse mercado. Parabéns, Abrão. Que bom, né? Fico feliz. Ricardo Silva, Marcelo Caetano, Newton Azevedo. Mister, tanto ela quanto eu, meu... Tanto ela quanto meu filho de 6 anos assiste comigo as lives. E meu filho fica torcendo para subir quando fica verde. Ele fala, vamos ganhar muito dinheiro. E fica todo feliz. Olha isso, gente. Fantástico. Quem está tendo esse tipo de experiência dentro da família? Por favor, pode relatar no chat aí. Ficaria feliz e ganharia minha noite. Só ouvindo esses relatos aí de colocar os pequenos para assistir, para poder se educar. Isso não tem preço. Ó, ganhei um coração, ganhei uma estrelinha no céu, hein? Fala aí. Seja sincero. O Diegão ganhou uma estrelona no céu. Mas eu também ganhei uma estrelinha no céu. Fala, eu preciso, né? Preciso me valorizar nessa história toda. Hein? Ó, ele contando a filha dela, ó. Minha filha Ana Paula também tá aqui comigo todo dia. É apaixonada pela Shiba. Diz que será a rainha da Shiba, ó. O Celestino botou, eu sigo o mercado, estudo ele e sem incentivo de ninguém. Mas sei que se não fizer, ninguém fará por mim. Então, marcha nos progressos para quem planta colhe. Resistência e espina. Boa, Celestino. Boa noite, Valdor Sem Limites. Como está? Tranquilo? Caio Albuquerque. Olha lá. Rafael Araújo, Mister, meu filho canta Fibonacci para dentro da cabeça. Vamos, Rafael. Eros Alvin. Eric. Olha lá, ó. Thiago Cleves disse, ó, minha mulher assiste comigo, fica na torcida. Parabéns, Thiago. Guilherme Silva. Boa noite, Mister, tudo bem? Obrigado por mais uma noite de aprendizado, estamos juntos. Ó, filha Manuela, mais velha também. Ó, o Thiago Cleves, família toda. Paula Monteiro Machado, seja bem-vinda. Clayton Reis, meu filho só pergunta se torce pro verde ou pro vermelho para ver o ET. Olha o ET famoso aí. João Fernandes. Lagartixa Computer 2.0. Ó, meu filho de 5 anos e minha filha de 8. Olha isso. Patrick Rosa, Paulo Brife. Salve, salve, Joamir Claro. Minha esposa e duas filhas, elas se divertem muito. Boa, Joamir.
Obrigado, Patrick. Tranquilo, né? Ó, tem 6 anos a filha do Rafael. Anderson Ferro, meu querido xará e aluno. Boa noite, Mister. Tem uma tela aqui com um gráfico aberto o dia todo. E meus filhos, 13 e 3 anos, ficam sempre comigo. É bom demais. Boa, lagartixa. Oliva Benavides, boa noite, Mestre. Fico feliz que existe pessoas como você que distribuem seu tempo para tentar ensinar. Parabéns. Obrigado, né? Daniela Marisa, seja bem-vinda. Boa noite de Portugal. Pessoal, uma salva de palmas ao pessoal de Portugal. Daniela Marisa está aí. Que horas são aí, Daniela, em Portugal? Em que cidade você está? Boa noite, meus cursos. Seja bem-vindo. Emerson Cavalhal, minha filha adora e fala. Tá na hora de encher o pote. Fica repetindo, tem 3 anos. Ana Paula Pereira, olha meu sorrisão aqui, gente. Olha meu sorrisão aqui enquanto eu tô lendo isso, cara. Vocês estão entendendo que isso aí, ó, não tem preço? Vocês estão entendendo que... Eu vou dizer uma coisa pra vocês. Hoje, óbvio, esquece, não vai acontecer. Hoje, mas se eu morresse hoje, eu já morreria feliz, radiante, pleno das minhas atividades. Olha o que o pessoal tá digitando no chat aí, cara, falando. Olha a minha alegria, cara. Só não vou chorar porque sou hominho. É, mas se continuar aí, daqui a pouco eu choro. Boa noite, João C, Rafael, Aida, Fernando Anton, Jonathan, meu garoto. Marta Lopes, meu filho tem 10 anos e fica monitorando a hora. Mamãe tá quase na hora do live do tio. Olha isso, gente. Diego de Souza. Márcio Bueno, minha filha Giovana, de 11 anos, assiste comigo. Matheus, minha esposa e meu filho adoram a aula. Meu filho adora o ET e o Marco Velho. Diego, ninguém me adora. Adoro ET, adoro o Marco Velho, adoro o pote, adoro o verde, adoro o vermelho, mas me adorar ninguém. Ah, daí eu fiquei triste. Em Lisboa, meia-noite 45. Boa, Daniela Marins, ó. Cafezão pra dentro aí. Dá-lhe café, Daniela. Gosta do café? Dá-lhe café e assiste a live. Ai, ai. Paulo Franco, boa noite. Diego Antônio. Mister, seus ensinamentos vão mais longe do que apenas de criptos. As análises técnicas, fundamentalistas, gráficas e outras visões de mercado são de grande valia para qualquer tipo de mercado. Boa, Henrique, é exatamente isso. Virou um programa obrigatório às 8h30? Guilherme Silva, minha menina de 3 anos achou engraçado o ET? TJ Galvão, Júlio Antônio Silva, Everton Max, Haroldo Leônidas da Silva, Omar F, Douglas Bombach, Álvaro Júnior. Boa noite, Mister. Hoje fiz meu DCA. Consegui trazer muitos preços médios para as novas realidades de preço. Coloquei meu filho para aproveitar a realidade Play to Earn. Boa, Álvaro. Boa noite, Everton. João C. Põe o ET dançando? Já vou pôr. É o legado, né, Mister? Coisas boas são lembradas eternamente. Concordo contigo. Obrigado, Benavides. Rodrigo Palmeira, Roger. Que histórias bonitas da família apoiando e incentivando para o aprendizado do mundo cripto. É emocionante mesmo. Claro que é, cara. Com certeza. Vamos, Pumped. Fernando Anton, Nelly. Olha lá o Batman, os adultos me adoram. Boa, galera. O meu cabelinho de boneca velha. Obrigado, obrigado, José Wilson. Olha, eu que hoje nem é sexta-feira para poder me chorar na live, é. O Rodrigo Leal, empreendedor desde os meus 14 anos, 922. Venho com esse desejo de me tornar milionário recentemente. Fui fazer uma imersão de controle emocional. E em um encontro com Deus, descobri que vim e veio. Obrigado, Roger. É o resultado do amor. É o amor. Fernando Berracoso, como está? Padrinho? Exatamente, Eros. Precisamos ensinar nossos filhos a educação financeira. Já quebrei 2 vezes ao zero e não quero que meu filho passe por isso. Estamos juntos, né? Já vamos ver lá, Paulo, rompimento. Renan, obrigado, man. JK. O Anderson Monte, minha esposa fala, e aí, né? Olha isso, cara, vai pegando as falinhas, as falas. Boa, Rodrigo. Ao mundo com o propósito de mudar a vida de muitas gerações. Thiago Crespo, JR Fla. Lucas Jacob, foi daquela hora sobre ANF, pois ela apresentou a atualização e será lançada em breve. Poucas horas, talvez seja interessante estudá-la. Adoro seu trabalho, amo você. Como, meu garoto, grande Lucas. Blank de Vila. Mister, aqui em casa, meus pais são muito leigos de tudo. Meu pai me deram uma educação de ouro, mas nunca fui ensinado a cuidar do dinheiro. Força maior, desde pequeno sempre tive uma visão de...
O Clayton Reis, meu filho já chega da escola perguntando se estou tranquilo e sereno. Olha isso, gente! Vocês estão ouvindo isso, cara? Obrigado, João Fernandes, JK Trader. Sempre estou por aqui, gratificante, me empresta duzentão. Gente, que incrível! O filho do Clayton Reis perguntando se está tranquilo e sereno. Padrinho, é muito engraçado ver no que o mercado baixista até pessoas que encheu a boca para falar do BTC começa até a denegrir o ativo. É! Tem que seguir firme na luta. Olha aí, ó. Ele disse, a Paula falava, mãe, viu? Ele não falou meu nome. Agora tem uma Ana Paula que a gente vê. E quando você fala o nome dela, ela fica toda feliz. Boa! Mas eu estou falando com ela também, ele. Boa, Rodrigo. Ricardo Pereira, boa noite. Já deixei meu like. Total arrependimento de não estar em GMT. Eita, vai devagarzinho que chega lá. Alexandre Cardoso, Mister, hoje foi um dia que consegui confiar no operacional e deu tudo certo. Parabéns, Alexandre. Sidneno Batista, Tayane Bonetti. Boa, Rodrigo. Denis Spinelli. Boa noite, Mister. Não tem ninguém que chega perto de você nas lives. Você ensina por amor ao próximo. E grátis, parabéns pelo trabalho. Obrigado, Cardoso. Carlos César. Oh, que legal. Aqui em casa, meu filho fala muito, se liga no Move. Oh, gente, se liga no Move. Ricardo Dias Góes, Rogério de Abreu, duzentão, Max Moura. Boa noite, Val, quanto tempo? Mister, como controlar a ganância? É a ganância que leva à derradeira. Guarda essa pergunta. Mister, como controlar a ganância? Já vamos falar sobre isso. 20h50 agora. Eu quero falar sobre dois ativos digitais, gente. O Boa Noite deu geral? Acho que deu geral boa noite, né? A Marilene ainda não aprendeu a operar, mas porém aprendeu a ficar calma e serena. Boa, Marilene. Max Moura. Lindomar Vieira. Eli Cafone. Estou no trabalho aqui ouvindo todos os dias. Meu amigo fica me pedindo R$209 emprestado. Boa noite, Alba Cristiane. Hoje também me veio esse pensamento das falas do Mister, quem sabe assistir, ficar calma, tranquila e serena. Boa, Alba. Júlio Nogueira. Não ter sentimento no mercado. Concordo contigo. Sérgio S, Ronaldo, William. Mier Mate. Arrependido de não estar em GMT. Como assim, Mier? Ônibus passa toda hora, gente. É, vocês ficam... Vocês não põem sentimento no mercado. O colega acabou de explicar, ó. Vamos estudar e ver o que tem de oportunidade, pô. Obrigado, Maurício. Cícero dos Santos. Júlio César, Virgílio, Grande Cadu, Ed Cruz. A ganância leva a derrocada. Já vamos conversar sobre isso. Controlar a ganância é só amarrar as mãos e não operar depois de bater a meta. É uma analogia muito boa. O Omar botou, é sabe assistir, foi a frase principal para o meu operacional. Boa mesmo. Ó, o Bruno botou, é, o pior é pegar ônibus com pressa, pegar ré. Acompanhar todo dia, Ricardo Pereira. Todo dia tem que acompanhar, gente. Márcio Fernandes. Boa. 326 pessoas, 20h52. Vocês querem, Ana Paula Marinho? Os vídeos. Com todo prazer. Primeiro vamos colocar aqui. Me empresta R$200. Vocês gostam? E já dei boa noite geral agora, hein? Vamos começar os estudos. Vocês não me enrolem. Vocês perceberam que vocês ficam me enrolando? Vocês ficam me enrolando, vocês ficam conversando, batendo papo, papapá, papapá, papapá. E eu vou na onda de vocês, né? Vou. Duzentão primeiro. Me empresta R$200. Vai subir? Vai descer! A coisa melhor do mundo é comer. Eu, pra mim, é melhor que trepado, melhor do que fazer bobagem, muita bobagem. Pra mim, comer. Comer e dormir são as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos.
no morro da Rocha Avelino. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Quem tá de ETzinho hoje, levanta a mão aí. Escreve ET no chat. Será que tem Dilma hoje? Pegaram a subidinha? Pegaram a subidinha? Mas, ah! O seu querido professor pegou essa subida. Padeiro. Hoje o pão tá feito. Quem está chegando, seja bem-vindo. São 20 horas e 54 minutos. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. É um prazer estar na presença de vocês. Falo a partir da minha essência. Estou em paz comigo mesmo, me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E vocês? Como é que vocês estão? Calmos, tranquilos e serenos? Hein? Como é que está o clima e a temperatura aí? 20, 55, 20 graus neste momento. Quarta-feira, dia internacional do sofá. Boa, Fernando Anton. Lidiane Mendes de Souza. Jason Santos, para controlar a ganância, no Vector tem um gerenciamento de risco que limita seu trade, seu ganho e sua perda. Programei e estou aprendendo a ter mais disciplina. Boa, Gerson. Essa é uma forma. Carioca Trader, como está? Equinox, Aina Belucci, Beluque, Leandro Passarinho, Zé das Criptos, Ricardo Dias Goss, professor Vinícius Nascimento, Adriano Rosa, obrigado pelo like. Vamos cumprir os likes aí. Do lado esquerdo, é 20h55 agora. Falta 5 minutos para fechar a vela do diário. Vamos estudar dois ativos digitais. Na esquerda, o primeiro. O Adolfo Semides está por aí. Obrigado, Henrique H. Seja bem-vindo, Henrique. Obrigado, Voador Sem Limites. Mantendo o chat com excelência. Boa noite, Rafa Onlip. Tranquilo? Muito bem, VIDIT. Quem não sabe o que é VIDT, VIDIT Data Link, põe aí, eu quero aprender. Vamos estudar esse ativo digital. É um dos destaques de hoje. Subiu aí 145%, chegou a subir mais. Esse ativo chegou a subir 247%, está em 145% agora, tá deixando uma sombra gigante. Vão abandonar, hein? Querem aprender? Eu também quero. Então, o que é um ativo digital chamado VIDT, VIDIT Data Link? Vamos aprender agora. Tá aí. Data Link é uma plataforma de validação de dados baseada em blockchain. O projeto visa certificar e proteger com segurança todos os ativos digitais. Certo? Interessante. É como se fosse um antivírus, né? Para que as fraudes e erros não atrapalhem mais as inovações na digitalização. Olha isso. É como se fosse um antivírus? Né? É uma proteção. É como se fosse o antivírus da blockchain. Confirmem? Ó, o VIDIT Data Link é executado tanto na Binance Smart Chain quanto na Ethereum com o seu token utilitário VIDT, sendo executado na Binance Smart Chain como um token BIP20, Ethereum como um token ERC20. Vamos ver se é isso mesmo. Boa noite, Alexandre. Como está? Obrigado, Lilian. Augusto Serra, tranquilo? KNK13, parecida com a Kusama, exatamente. Estamos estudando, Marcelo. É. Para saber o que é o ativo, tá? Teve grande alta hoje. Não significa que vai se comprar ele ou se colocar em carteira, né? É só um estudo por enquanto, tá bom? É. É só isso, Voador? Parecido com Kusama, então é para proteger. O que mais? Vamos ver. Boa noite, Gomes. Voador, qualquer usuário pode registrar um arquivo com a plataforma e criará um hash que corresponde a esse arquivo específico e em seguida armazenar em uma blockchain de escolha do usuário. Entendi. Ah, gente, então é assim, ó. Esse widget é para guardar arquivos na blockchain, qualquer tipo de mídia. É como se fosse, ó. Vocês têm que encarar, então, o tal de VIDIT
esse data link como um processo de nuvem, como a AWS, aquela lá da Microsoft Azure, Microsoft Azure, a AWS, a do Google Google, meu Deus, esqueci do Google, gente. OneDrive, a do Google é? Boa noite, doutora Paula, seja bem-vinda. Leonir Domingues, Felipe Almeida, você conhece VET? Sim, já estudamos bastante ela, Felipe. Google Drive, isso. No final, o Valdor botou ali, ó. Como qualquer alteração no arquivo tornará o seu hash muito diferente, a plataforma Vite Datalink pode detectar. Apagaram ali. Google Drive. Então esse tal de Datalink aqui é uma coisa parecida com isso, para vocês terem essa analogia, tá? Tá do lado esquerdo da tela. Teve uma subida de 250%. Está em 140% agora, tá? Não tem operacional aqui, não tem operacional, não vou comprar, não vou vender, é sabe assistir. É porque teve alta forte, é importante passar para vocês o destaque do dia. Do lado direito temos Burger, e Burger, todo mundo já sabe que quem é Burger, né? Já virou a vela, já vamos estudar, sim? Exatamente, Fernando, GCP. Isso, Google Cloud Plataforma, é isso, né? Isso. José Antônio Dias, obrigado, Voador. Como qualquer alteração no arquivo tornará seu hash muito diferente. A plataforma Datalink pode detectar facilmente qualquer alteração no arquivo em nome do usuário. Isso é bom demais, hein, cara? Exatamente, Batman. Não é para arquivo morto, não. Qualquer tipo de mídia, tá? Arquivo de texto, vídeo, texto, imagem, qualquer coisa de mídia. Samsung Cloud também. Exatamente, tá? Então não tem operacional aqui, eu não vou comprar o ativo digital, não vou vender neste momento, é sábio assistir. Do lado direito, Burger, Apple Air também. Quem não sabe, então já sabemos o que é o Datalink? Já, Vidit. É para armazenamento de dados na blockchain. Agora na direita, o que é Burger? O que é um burger? Hamburger. Me lembra a música, o filme do Pantera Cor-de-Rosa, né? É, com o Inspetor Clouseau e a Nicole. Obrigado, Heraldo. Boa, exatamente. Ó, o WarWave, Mister, é armazenamento na rede do Ethereum. Obrigado, padrinho. Perereca, como está, Perereca? Seja bem-vinda. Boa. Rodrigo Vieira de Moraes, Thalif Henrique. E se você costuma operar no gráfico de Reiki Ash? Não. Bill Gates, como está? Good night. Leandro Volpini. Quem não sabe o que é burger, põe aí. Eu quero aprender. Vidit, então, a gente já aprendeu, já sabe o que, que é. É um gráfico que é muito rabiscado, tem muito rabisco, tá? Não tem operacional aqui, eu não vou nem estudar isso aqui, gente. É só para saber o que, que é mesmo. Tá, deixa acontecer a movimentação do preço. Vamos esperar essa sombra aqui se cumprir. Esperar essa sombra aqui se cumprir para baixo. Depois eu penso na vida, tá? Tá no 0,45 cents, no 0,30 cents, ali naquela região. A gente pensa na vida. Vamos ver Burger. É, Burger já iniciando em alta. O que é Burger, né? Vamos ver quem sabe. O pessoal quer aprender, eu também quero. Burger, se não me falha a memória, é uma DEX, né? Uma DEX. Ó, o Voador do Serviço não achou Burger. Alguém ajuda aí, por gentileza? Se não me falha a memória, é Swap, é DEX, tá? E é um ativo bem interessante. Chegou a custar 29 dólares. Hoje está custando 1 dólar e 59. Eu estou com Burger na minha carteira, estou sim. Burger é uma DEX, gente. Tenho quase certeza disso.
tá? Já é bonito, pomposo aqui o ativo. Com certeza pode ser que tenhamos a devolução dessa sombra. É, aqui, ó. A devolução da sombra, tá? Vai voltar lá para 1,15. Então, por enquanto, o ativo, ele é uma DEX, sim. É uma corretora, uma exchange descentralizada, exatamente. Isso. Perfeito. O Rafa Blockchain gosta de acumular uma cheat. Tu gosta de acumular, Rafa? Oh, aí sim, meu garotão. Tem gente que gosta de shitcoin, né? É. Mas é a corretora. É uma DEX, né, Cadu? Ó, o Voador Semis buscou lá uma parte. Muito obrigado, Voador. Mas sabemos que Burger Swap é como se fosse Pancake Swap, como se fosse One Inch. São corretoras descentralizadas, tá? E deu risada. Tem, né? É, Felipe Almeida, Mister, com sua experiência e tudo que vem acontecendo economicamente, você pensa que o Bitcoin pode chegar a 9 mil? É uma pergunta impossível de responder, Felipe. É lógico que é impossível, né, meu? É mais fácil você me perguntar. É mais fácil dizer assim, estudar um gráfico diário, um gráfico horário. Temos que estar focados no momento presente, né? É. O Burger Swap, eu tô na carteira assim, vai ficar um tempinho nela. Não é hold, tá? Eu vou tentar manter pelo menos até o US$2,35, na região de preço ali, tá bom? O ativo tem volume, vamos ver se vai se manter esse volume aí em Burger, tá? Isso. Cláudio Lopes, tudo na paz. Deixa eu te perguntar, no Vector é possível também fazer operações no mercado de futuro? Sim, senhor, com certeza. Obrigado, Valdor Sem Limites. Obrigado, KNK. Viana. Então, tá aí para vocês uma DEX. Ela está, por enquanto, estamos com ela aqui. Ela teve um rompimento de uma faixa de negociação. Nós vamos ter o pullback aqui, gente. Vai ter uma retração para depois continuar o caminho. Já às 9h06, na abertura do mercado, de cara temos Pound e TVK. Pessoal, coloquem na lista aí. Coloquem na lista aí, por gentileza. Pound e TVK. Esses dois ativos, para ver como que eles vão estar às 10 da noite, tá? Dependendo como for, vai gerar oportunidade para nós. Pond e TVK. Vamos estudar às 10 da noite. Burger tem nos futuros. Não tem nos futuros. É só, então, para hold, se não tem. Boa noite, Provérbios. Rudere Gomes da Silva, Fabrício Fonseca. Perfeita a resposta sobre o futuro. É sabe viver exclusivamente o presente e com conhecimento e sabedoria. Concordo contigo, né? Sabe por quê, Fonseca? Sabe por quê, Felipe Almeida, que eu te respondi dessa forma? Deixa eu te explicar, né? É por uma coisa muito simples. Sabe por quê? Porque é no momento presente que nós usamos o máximo do nosso potencial. Repitam isso para vocês. É no momento presente que eu, Anderson Luiz da Silva, uso o máximo do meu potencial. Então, aqui, neste momento, 100% com vocês, é que eu estou usando o máximo do meu potencial. Com o quê? Com amor, com atenção, com gentileza, com respeito, com carinho, com didática, disciplina, diplomacia. Tá? Compartilhando do precioso tempo da melhor forma possível com vocês. Obrigado, Bruno. Ó, a Burger Swap é um projeto de DeFi originado na Turquia. Boa.
É mercado automatizado, exatamente, para gerar liquidez, tá? Então não se assustem, vai voltar um pouco, aquela coisa, né? Obrigado, Bueno. S&P 0,30 de queda. Orange no Brooks, Denis Spinelli. NCL, Teologia e Política. Boa. Vamos ver, então. Começar os estudos do Bitcoin. São 9,9 agora. Vamos ver o gráfico do 10. Esses primeiros 10 minutos de mercado. Falta um minuto para fechar a vela do 10. Vamos ver essa amplitude aqui. 59 dólares. Podia ficar assim, né? 20 segundos para terminar. 62 dólares no 10. Para startar. Nós já vamos depois mudar os números aqui. A abertura já não é mais aqui. A máxima continua lá, mas nós já vamos ver outras coisas. SLTA. O preço não voltou nela. Já vou apagar para não depois dar confusão. Ó, abrindo a vela do 10. Vamos ver como é que vai ser aí. Amplitude de... Vamos bater lá, hein? Marquito na área. 57 dólares. É amplitude. Vamos ver qual que vai ser a intenção dos players. Vai perder essa mínima ou máxima. Vamos ficar de olho aí. Nós já vamos conversar e estudar de forma sábia e inteligente. Obrigado, Bruno. Exatamente, teologia e política. Nos dois ativos que a gente passou, percebeu que não foi passado nenhum operacional. Foi passado somente o que é, para que serve e como ganha dinheiro. E por que, que a gente estudou? Porque são os ativos que mais se destacaram. Não significa que vai continuar o move. Por quê? Por quê? Porque o mercado ainda está no. Vocês. Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru! Cláudio Lopes, tenho acompanhado você de algumas semanas para cá, não costumo muito interagir aqui, mas estou seguidamente acompanhando e é incrível as suas lives. Muito didática, muita didática fora do comum. Top, Cláudio. Perdão. Cláudio Lopes. Grande Fernando, Fábio Renato. Boa noite, Antônio Dias. Como está, Antônio? Wellington Cotrim. Rodrigo Ferrari. Tata. Os destaques para estudar Pond e TVK. E ó, na realidade, Tata, às 10 da noite, nós vamos ver o que tem aqui de mais valorização para a gente estudar, tá? Por quê? Mais uma vez, gente, eu estou percebendo oportunidades, presta atenção. Não, vocês nem mereciam isso. Não mereciam, não. Só se tivesse uns 500 likes aí para eu poder explicar. Ah, é isso aí que eu vou fazer. É isso que eu vou fazer. Ó, às 10 da noite... É, viu só? Ah, tem chantagem. Hoje tem chantagem. Hoje é quarta-feira, Dia Internacional do Sofá, para maiores de 40. Hoje tem chantagem emocional. Nós vamos às 10 da noite. Se tiver pelo menos... Às 10 da noite, se tiver pelo menos 500 likes, eu vou explicar por que, que nós estamos estudando os camaradas com gatilho aqui, com start, no início da play, tá? Maravilha? Boa, Fábio. Boa noite, Pacon, Ramon. Jean, Trendline, como está? Michel Vasconcelos, Elvini, Silveira, Jefferson Rocha, Matheus Ferreira. Pessoal chegando, boa noite, Thiago. Um cara que mexe nos computers. Boa, Nobrux, OB. Fábio Renato Santos. Boa noite, JR Fla. Falei o nome de todo mundo, Denis Spinelli. Boa. Muito bem. Ó, aqui não rompeu nem máxima nem mínima desse movimento. Vamos então começar os estudos. 459 pessoas, 293 likes. Dani César, tranquilo. Elton Roque, Thiago Alencar. Muito bem. Vamos lá então tirar o delay da transmissão. Ayrton César Cavalcante Aredes. Vamos tirar o delay da transmissão. Vamos lá. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante.
Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shh! Tô carregando meu laser. Estamos carregando o laser aí. Ó, vamos lá. Clique no sinal de ao vivo do YouTube. Tem gente com delay. Bolete Rede, Alex Paulo, Mundo Todo, Edmilson Pinto, Sidileno, Luiz Carlos, Pires. Vou contar de 10 a 1. Quando chegar a 1, vamos de amor no chat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amor no chat. Boa, Zé das Criptos. Amor, meu grande amor, não chegue na hora marcada. Assim como as canções, como as paixões e as palavras. Boa. Estamos agora em tempo real. Muito bem. Olha só que interessante aqui. Com o Bitcoin no final do pregão. Aqui é o S&P. A linha branca é o Bitcoin. Os candelabros é o S&P. E hoje o Bitcoin, ele foi mais forte. Olha só. Enquanto o S&P ficou de lado, das 5 da tarde até agora há pouco, o S&P ficou de lado. Esta linha amarela que eu tracei aqui. Eu tenho que tirar o meu rostinho lindo. Pessoal, eu volto depois com esta feição maravilhosa para vocês, tá? Agora eu tenho que me retirar a minha imagem para continuar. Mas fiquem aí com esse rosto maravilhoso na mente. Esse cabelinho de boneca velha, tá bom? É bobo, né? Já volto. Ai, ai. Vamos lá. Observem aqui que nós temos, então, o S&P de lado e o Bitcoin subindo, gente. E agora o Bitcoin está descendo e o S&P também já voltou aí a ficar. É, BTC pagando a conta. Pelo menos hoje pagou um pouquinho essa conta, hein? Deixa eu atualizar aqui, ó. Olha que interessante. Olha que interessante, ó. Aqui, ó, nítido, ó. Eles andaram juntos o dia todo. E chegou às 5 da tarde. Andaram junto o dia todo. Quando chegou às 5 da tarde, o Bitcoin foi e o S&P não foi. Tá bom? Essa correlação, nós estamos acompanhando ela há bastante tempo. Estamos usando ela a nosso favor para estudo e leitura, tá? Esse é o gráfico do 1 minuto desta correlação. Tá bom? Vamos ver a demanda de energia da Bitcoin. Olha só. 10.18 GW. Mineirinhos continuam tirando o pé do acelerador. O que que isso significa, gente? Continuam desligando máquina, pagando conta. A mineração está nesse patamar até se prove o contrário, né? Temos aqui a nossa demanda de energia da rede Bitcoin bem mais baixa. Estamos indo para mais de 30 dias nessa condição desta queda, tá? Estamos acompanhando atentamente. Aqui, para poder mudar preço de Bitcoin, aqui só quando, se porventura, né, houver uma discrepância disso aqui, nesse valor. É, exemplo, um valor 5, 4, 7. Aí nós vamos ficar atentos. Mas tem que ser, ele tem que vir que ser tipo uma discrepância, uma tijoladinha, né? A gente fala uma batida forte para poder ter relevância no preço. Caso contrário, não faz preço mexer. Vamos ver agora no nosso sumário. Nós temos neste momento no sistema
20.143 ativos digitais. E as corretoras caindo. Opa! Os deuses do mercado estão nos, lendo nossos pensamentos, né? Os deuses do mercado estão lendo os nossos pensamentos. Olha as corretoras que não tem dinheiro tentando aplicar, indo embora, olha lá. Temos 500 corretoras neste momento, tá? É muita, demais. Que bom, esse número está diminuindo, tá, gente? Pessoal, presta atenção. Diminuiu 5, é. Ontem tinha 505. Esse número está diminuindo, tá? Mister, isso é bom? Isso é ótimo. Como a gente já fez uma conta matemática, a gente já fez a conta matemática. Do total da capitalização do mercado, dividido pelas corretoras, dá uma pequena fração para cada um. Só que você sabe que várias, algumas corretoras detêm grande fatia já de mercado. Certo? Esse número, então, não tem relação com a realidade nua e crua. Ainda mais com o dinheiro que tem, que é só 921 bilhões de dólares. Neste momento, nós estamos com um aumento de 1,66% das últimas 24 horas. O volume está estável. O volume é um pouquinho abaixo do de ontem, 58 bilhões de dólares. A dominância do Bitcoin está em 42,5%. Está estável também, dando o pessoal, os investidores estão distribuindo sua carteira de investimentos e colocando os recursos nas altcoins. Quando a gente tem esse cenário, o Ethereum está com 15,6, aumentou a dominância do Ethereum, tá? Então está começando o que aqui, hein? Dessa leitura desses dois dados, o que que nós começamos a perceber, hein? Presta atenção, que a balança comercial dos ativos digitais está entrando em ar. Captei vossa mensagem, impalpável guru. Opa, Ricardo Cripe. Boa noite, turma. Compartilhando a alegria de estar no quarto da maternidade, esperando o nascimento do meu filho Davi. O steak de 9 meses. Vamos, meu garoto. Um steak de 9 meses. Uma salva de palmas ao Ricardo Cripe, gente. Vai ser papai, filho dele é o Davi. Façam menção a ele. Ricardo Cripe na área. Está lá acompanhando o nascimento do filho dele. O steak de 9 meses foi boa, bem. Essa eu nunca tinha ouvido falar. Vamos, meu garotão. Aplausos. Prosperidade e abundância em sua vida, amém? Abundância extravagante. Boa noite, Adilson Reis. Parabéns, cara. Boa, Gene Alves. Grande Gene. E seu filho traga muita luz para este mundo, Ricardo. Adriano Silva. KuCoin tem burger? Boa. Mas é bem passado ou mal passado esse burger da KuCoin, Adriano? Wanderson Cordeiro, Frazan. Boa noite, TJ, Henrique. Parabéns, cara. Maravilha. Cripto Clube, Katia Coach. Ele fez um steak de 9 meses, foi boa essa aí, cara. Então, a nossa balança comercial está entrando em harmonia, né? Está entrando em harmonia. A nossa balança comercial, isso é muito bom saber disso. Devagarzinho estamos entrando no eixo, tá? Vamos ver a nossa taxa de gás, neste momento 58 GWEI. Já passei a correlação entre S&P e Bitcoin. Vamos ver as notícias. Ó. O que que nós temos aqui de bom? Britânica Revolut avança em estratégia para se tornar super app financeiro global. Ó, enquanto uns estão caindo, como eu falei, a oportunidade está aí para todos. Enquanto uns estão caindo, porque não tem
não tem estrutura, né, para aguentar a pancadaria. Que é aquela velha história, gente, que eu faço analogia. Tu tem que saber a hora de entrar no parquinho, gente. Não é simplesmente entrar no parquinho, entrei, cheguei no parquinho e vou detonar nesse parquinho. O parquinho vai pegar fogo, e daí quando o parquinho pegar fogo, como é que faz? Tá? Ó, saques são liberados na Binance, mas com limitações. Os saques para real estavam suspensos há 20 dias. Porém, nesta quarta-feira, a Exchange voltou a liberar a funcionalidade, desde segunda. Olha aí, devagarinho os saques estão acontecendo na Binance. Eu falei que era para ter calma e paciência e esperar? Não falei para vocês ter calma e paciência para esperar? Gente, 20 dias, passa rápido. Ó, após rumores, CEO da Crypto.com nega restrições de retirada, não tem restrição nenhuma. Eu tenho conta na Crypto.com, eu uso o cartão Crypto.com. Vocês querem ver o meu cartão Crypto.com? Eu tenho? Chique? Pomposo? Querem? Eu vou mostrar para vocês. Conseguem ver aí? Show de bola, galera! É, quem tem cartão Crypto.com, põe aí. Eu tenho. Pode pôr eu tenho. Ou põe Crypto ou com. Show de bola. Tá funcionando direitinho. Eu uso o cartão normal para pagar contas, fazer compras. Uhum. Boa. Cisne me perguntou como pode adquirir. É, moderadores, entrem no site da Tata. Tem também Tata. Entrem no site ali e manda o link. Manda o link para o colega ali, o Sidileno, é. Parabéns quem tem, cara. Vai aprender a usar, JR. Corretoras de criptomoedas FTX ainda tem alguns bilhões para socorrer setores, presidente. É lógico, né, gente? Pessoal, como eu falei para vocês, ó. FTX, Binance, KuCoin, Coinbase, Crypto.com. Pessoal, são corretoras que têm bilhões e bilhões e bilhões, gente. É diferente. Você tá atuando numa corretora que não tem liquidez, não tem dinheiro. Olha só como vão vir forte. Isso aqui é poderoso. Essa notícia é excelente. Prestem atenção nessa notícia, gente. Registro de nomes de domínio no Ethereum salta 216% em uma semana. O Ethereum Nome Service, ENS, viu os registros dispararem no fim de semana, com 64 mil nomes criados no domingo e na segunda. Olha o que é isso, né? O que é esse ENS, esse serviço de nome, hein? O que é isso? Vocês lembram? O que é um domínio, né? Não é carteira. Ó, vamos lá. Como funciona, né? Vamos lá. Na web de hoje, domínio, web, hoje, nós temos as extensões, né? Tipo, academialotus.com.br ou .com ou .br ou .ind.br e assim vai, né?
Web3 domínio, exatamente, tá? E domínio Web3. O que que aconteceu ali? Ficou assim, ó. Ficou assim, ó. Lotus.eth. Isso. Tem vários, é. Então, Lotus.eth. Lotus. Na verdade, eu acho que é só ETH, gente. Confirme pra mim. Dá uma olhadinha no NS. Quais são os tipos de NS? Por favor, que eu não posso sair dessa tela. Olha lá, digita no Google. ENS e Ethereum. Pra ver se só tem o ETH ou se tem outros. Por favor. Me ajudem nessa. Eu não vou sair dessa tela. Só tem um, né? E para que serve esse domínio? Para registro, né, meu? É. É um serviço de nomeação de carteiras, hashes e outros tipos de identificadores legíveis para máquinas. É para transformar. Presta atenção, colega. É para transformar isso aqui, tá? Em ó. Vou escrever de novo, que é coisa nada, que não tem nada a ver. Então é assim, ó. É para transformar. Isso aqui. Tá? Esse monte de palavras esquisitas em algo legível assim. Tá, Bruno Leal? Isso, exatamente, Bruno. É um serviço de nomeação de endereço de carteiras. Essa ferramenta transforma strings de dados difíceis de ler em endereços legíveis. Ela funciona de forma semelhante ao sistema de nomes de domínio DNS sendo usado em sites. É mais utilizado é o Ethereum? Tá. Obrigado, padrinho. Então, por enquanto temos o domínio ETH. Mas já pense o seguinte, não vai ter só isso, tá? Vai ter mais domínios, sim. Com certeza terá outros aí. Outros serviços de nome de domínio, tá bom? Isso aqui é poderoso, 64 mil, gente, no domingo e na segunda. Significa que o pessoal o quê? Tá investindo na nova tecnologia, tá? Isso aqui é forte, notícia boa. Ó, regulamentação das criptos traz mais confiança ao setor, concordo. Maio tem recorde de declarações de criptomoedas, revela a Receita Federal, tá aí, tá? Então... percebo que tudo isso já é um esquema, né, do Brasil, né? Travaram os saques, ficou todo mundo preocupado. E olha o que aconteceu com as declarações de criptomoedas no ano de 2022. Obrigado, Lucas. Obrigado, Wesley Lucas, mandando informação ali, mas tá em francês, né? É isso? Obrigado, Heraldo. Tá? Dê a César o que é de César, né? Coinbase aponta culpados para a baixa das criptomoedas. Depois tem vocês aí na íntegra. Certo? Quem acumular Bitcoin nos próximos 3 anos vai se dar bem. E essas notícias já são antigas. Binance está retomando depósitos via Real e Pix. Quem já conseguiu usar normalmente o sistema da Binance aí? Depósito e saques. Dados vazados de 1 bilhão de chineses são vendidos por 10 Bitcoins. Está aí. Mineradora vende 165 milhões em Bitcoin e aumenta a liquidez. Para aumentar a liquidez, tá ótimo. Ripple, novos desenvolvimentos no litígio da SEC. Ah, essa notícia eu gostei. Essa aqui a gente conversou sobre ela. Sem essa notícia existir, nós já tínhamos... Porque a gente está na vanguarda, né? Por a gente estar na vanguarda, a gente... consegue algum tipo de informação
já, de certa forma, privilegiada. Lembra que a gente conversou sobre isso no passado? Glassnode baixa das criptomoedas põe fim ao turismo do Bitcoin de investidores. Aquilo que a gente conversou. O mercado está separando a criança que não sabe brincar na Play do adulto que sabe brincar na Play, tá? Muitas pessoas saíram do mercado, estão falando mal dele. É o homem dos meninos, exatamente, Zé. Então, lembra que a gente falou que no momento que o Bitcoin estava ali a 19, 20 mil, é onde o pessoal ia sair fora, falar mal, dizer que é pirâmide, dizer que é isso, dizer que é aquilo, tá? Mas tá aí o fim do turismo do Bitcoin. Só vai ficar quem é forte, quem tem disciplina, quem tem gerenciamento de risco, tá? Só vai ficar quem é forte. Deixa eu dar boa noite pro Belo Belar. Seja bem-vindo, salve, salve. Obrigado, man, pela presença, pelo carinho. Estamos aguardando para fazer o seu primeiro comentário. Boa, man. Já chegou em caixa alta, Beto. Seja bem-vindo. Peço a gentileza de conversar conosco e desligar o Caps Lock. Maravilha. Obrigado, Valdor Sem Limites. Tirar os ramelão, é. Boa. Então vamos agora para o estudo do Triple Scan. Poderoso em sua essência. Muito bem. Vamos ver os indicadores técnicos. São 21h35 agora. Neste momento, nós temos o seguinte cenário. Nós temos 2, 4, 6 semanas de queda, sendo que na última semana caiu 10 mil dólares. Depois, 2, 4 semanas de lado, nós acompanhamos essa faixa de negociação. Foram 33 dias de faixa. E aí ele teve outra queda de 10 mil dólares. E agora cá estamos novamente. Uma semana para cima, uma semana para baixo. E estamos agora com uma semana em alta aqui por enquanto, tá? Por enquanto a semana está em alta. A semana, tá? Não a tendência, tá bom? Muito bem. A partir desse princípio já vamos ver o indicador técnico, que é essa média móvel azul, ela é de 72 períodos exponencial para medir a tendência de médio prazo do mercado. Então, neste momento, o preço está acima ou abaixo da média móvel. Quem está chegando, boa noite, seja bem-vindo. Sítio Terra Doce, Kenny Crisel, Eiva Carla. Obrigado, Aurélio, Edson Santos. Preço abaixo da média. Obrigado, Ilame. O Ilame Diego, Paulo Ferreira. Muito bem. A média móvel, a utilidade dela é para acompanhar a tendência, tá? Então, quando o preço está abaixo da média, nós dizemos que a tendência é de queda pelo indicador. Vamos ver o MACD. Esse MACD tá gostoso. Ó. Observem as médias móveis do MACD. Elas estão apontando para baixo. E elas estão bem afastadas. Isso mostra uma exaustão no preço. Porém, elas continuam apontando para baixo, mostrando a tendência de baixa. Vamos ver o histograma. O histograma MACD, ele mede a força entre compradores e vendedores. E quando nós estamos abaixo da linha zero, nós estamos tratando com vendedores. E eu já pergunto a vocês, esta barra atual, ela é maior ou menor que a barra anterior?
poeta menor. Isso significa o que então? Significa que a força vendedora, os ursinhos amorosos e o Marco Velho estão ficando mais fortes ou mais fracos? Obrigado, Tata. Estão ficando mais fracos. Os pegando a mochilinha e o travesseiro. Exatamente, Thiago. Boa. Mesmo assim, qual é a tendência do semanal? Os dois indicadores estão apontando para a mesma direção. Qual é a tendência do semanal? Alta ou baixa? Tendência de baixa pelos indicadores técnicos. Ótimo. Vamos ver o gráfico diário. Olha que lindo isso, cara. Sabe que eu amo quando esse tipo de movimentação acontece, né? Ainda mais quando o preço chega perto da média móvel. Só para ver o respeito à média aqui, né? Se ele vai respeitar a média ou ele vai dar o tirinho para romper, depois faz o pullback nela, né? Vai ser lindo de ver isso aqui. Mas por enquanto, na vida real, no cenário atual, olha o cutuco ali. Tucano Rock está aí, Tucano? Tá cutucando aí, hein? Tá cutucando aí? Hein, povo amado? Tá cutucando? Sim ou não? O preço está acima ou abaixo da média móvel? É bom que a criançada não entende, né, cara? Não. Só os adultos. Cabeça. Só os adultos que tem a mente mais maligninha, né? Essa média é de 17 períodos exponencial. É. Tá? Preço abaixo da média. E como que está o estocástico? Aqui vai ter Rider. Tem muita gente que não sabe interpretar, mas vai aprender hoje. O estocástico. Ó, se liga na minha pergunta para responder certo. O estocástico está comprado, vendido, sobrecomprado ou sobrevendido? Cutucando com o dedinho mínimo. Jefferson, obrigado, Tata. Boa, Beto, Belar. Aqui não, dizer. Thiago, boa. O Ethan Hunt sobrecomprado, né? Aí, ó, falei que... Olha lá, ó, Teologia e Política sobrecomprado. Clayton Reis sobrecomprado. É, eu sabia que ia ter Rider. Eu sabia que ia ter Rider. Hoje é o que dói. Outro sobrecomprado. Outro sobrecomprado. Sério isso, Arnaldo? Tá na regra? Mundo Todo. Paulo Ferreira. Wagner Alexandre. O Clayton. É, Rider pra vocês. Rider, nem querendo ficar sobrecomprado é. É, não vem com essa, Bill Gates. Vendido muito menos. Pessoal, ele está comprado. O estocástico está apenas comprado. Ele só estará sobrecomprado quando as duas médias ultrapassarem a banda rosa aqui. Por enquanto, somente uma média ultrapassou a banda rosa. Tá? A média vermelha, ela é rubinho, ela chega depois. Então ela ainda não chegou lá em cima. Por enquanto o mercado está comprado aqui. Compradorzinho está. Ok? Entendido? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. O outro botou ali, errei de propósito para ver se estava esperto. É nessas pequenas ações que a gente reconhece nossos erros, né? É, e corrige eles. Fabiano Barreto, estou bem, man. Calmo, tranquilo e sereno. Boa. Boa. Tá. Segue compradinho aí. Agora, pessoal, quem estava na live de domingo? Quem estava na live de domingo?
quando eu conversei sobre esta movimentação do estocástico. Quem sabe lá no domingo, que já quem estuda domingo com a gente de forma exclusiva, tem acesso aí a algumas informações mais privilegiadas e poderosas. Lembra que a gente estava aqui? O que, que eu falei sobre isso? O que, que eu falei sobre este cruzamento? Eu disse exatamente assim, ó. Eu lembro exatamente as palavras. Eu disse assim, ó. Pessoal, preste atenção que ele vai descruzar e vai entrar volume. Eu não falei exatamente isso? Confirmem no chat, por gentileza. Foi domingo isso. Grande Delay Sensei, chegando e cutucando like. Com 500 likes vai ter um estudo maravilhoso aí, hein? Que repetiu no momento anterior, exatamente. Exato, muito obrigado. Que tinha tido um parecido no passado, né? Boa. Tivemos oportunidades aqui, nessa região de preço, tá? Foram cumpridas com excelência. Ok? Muito bem. Temos o preço abaixo da média móvel, cutucando ela. Tá? Qual que é a ideia aqui? Qual que é a ideia aqui? Presta atenção. A ideia aqui é a seguinte. No cenário otimista. Fazer uma vela longa como esta aqui, ó. Presta atenção. Como esta aqui que eu vou desenhar. Fazer uma vela longa como esta. Aqui, ó. Uma vela longa que vai bater lá nos 22.500 dólares. É esse aqui, cenário otimista. Aí ele vai fazer o quê? Ele vai fazer um pullback à média móvel que rompeu. Sim. E aí nós vamos ver se esse mercado vai se transformar comprador num tempo gráfico maior. Tá? Entendido isso, gente? O estocástico é no gráfico diário, Ricardo Pereira. Gráfico diário. Falei na segunda, né, Amin? Boa. Entendido? Boa. Boa noite do Cabide, ex-Rambo e ex o que der para ganhar. Vamos, Wanderson. Maravilha. Tá? Então vamos ficar atentos a essa movimentação do preço. Então, a média móvel, neste momento, ela está funcionando como suporte ou resistência? O estocástico é 533. Exatamente, Gilberto Zanata Júnior. 533. Está funcionando como resistência. Muito obrigado. Então, o preço da média, que é 20.765 dólares, nós temos que ter lá no intraday uma linha horizontal para deixar lá nesta média móvel aqui, ok? Muito bem, como estamos então pelos indicadores técnicos? Preço abaixo da média e o estocástico comprado. Esses indicadores técnicos, eles estão convergentes ou divergentes? Está chegando, boa noite. Victor Salvar, Renan Nascimento. Renan Nascimento perguntando sobre o que é estar comprado e o que é estar vendido. Alguém explica para ele sobre o estocástico, por gentileza. Renata Jeromel, como está? Fábio Darri, grande Darri, meu aluno. Júlio Lataro, meus alunos maravilhosos. Divergentes, não falam a mesma língua. Então, partindo desse pressuposto, qual é a tendência do diário? Alta, baixa ou faixa de negociação? Já que estamos com esses indicadores aí divergentes. Alta, baixa ou faixa de negociação. Faixa de negociação. Ótimo. Exatamente. Então, agora vamos para o intraday. Continuar os estudos por lá.
Nossa, incrível que ele não pegou a estratégia do 10 até agora, cara. Não. Muito bem. Tem um bocado de linha aqui, né? Tem. Vamos excluir aqui. E vamos medir a amplitude. Olha lá. Conferir aqui. 2760. É, lá vem o caldeirão. O que eu falei para vocês? Que no intraday, no gráfico diário, nós temos que colocar o valor da média móvel dentro do intraday aqui. E olha só que nós já temos o valor aqui, ó. A máxima do doji, a máxima do doji já está no 20.726 dólares. Já é nossa resistência de preço. Tá. Então, portanto, nós já temos aqui a primeira resistência de preço. Vamos pegar aqui o preço da abertura e medir a máxima e mínima dessa movimentação. Os níveis de suporte e resistência se mantêm no doji, tá? Vamos ver aqui a máxima e mínima. Máxima 2656 menos a amplitude diminuiu, né? Menos a mínima 19.747. Ó, nós temos uma amplitude nas últimas 24 horas de 909 dólares, tá? Amplitude nas últimas 24 horas de 909 dólares. Nossos níveis de suporte e resistência continuam intactos. Não sofreram ainda nenhuma invasão, nem na resistência e nem no suporte. E nós determinamos pelo doji que fez há 2 dias atrás. A máxima e mínima. Vamos ver na nossa média aritmética. De quantos períodos já é a nossa média? Quantos períodos é a nossa média? A amplitude é pequena, exatamente a mim. Diego Augusto, boa noite. 22 períodos é a nossa média aritmética. E ela ainda não mudou de lugar. Continua no 20 mil. Agora mudou para 20.290 dólares. Vou botar aqui. 20.290 dólares. É a nossa média aritmética de 22 períodos. Mas, senhor Mister, por que que nós estamos plotando, né, esta média aritmética de 22 períodos no gráfico? Existe um motivo. Por quê? Vamos ver se vocês sabem aí. Beleza, Marco Coelho, com o anúncio do Fed semana que vem dos juros, tá com cheiro que rolará um bull trap. Olha aí. Obrigado, Coelho. Obrigado, Heraldo, explicando ali pro colega. Heraldo Silva Abelo, voando mesmo. Seu moderador. Obrigado, Teologia e Política. O mercado está andando de lado há 22 dias. E nós já acompanhamos uma faixa dessa recente. Aqui, ó, neste retângulo. Aqui neste retângulo. 33 dias. Tempo de lateralização. Obrigado, Contígio. 33 dias em uma faixa que a gente monitorou ela toda. E agora mudou de patamar. Tá? Mudamos de patamar para a casa aqui dos 19, 20 mil dólares. Por isso que temos essas linhas. Essas linhas são fundamentais e importantes. São os nossos níveis de suporte e resistência. Já vamos documentá-los e botá-los no chat. Nossa primeira resistência está, anotem aí, R1, no 20.726 dólares. Essa resistência coincide com a média móvel, tá? Resistência 2, a 21.500 dólares. Resistência 3, a 22.500 dólares. Esses são nossos três níveis de resistência. Nossos níveis de suporte. Nosso primeiro suporte é o 20.290, que é a média aritmética de 22 períodos, consenso de preço. Nosso segundo suporte é
19.275 dólares. E o nosso terceiro suporte desta faixa é os 17.000 e 900 dólares. Então, estes são nossos níveis de suporte e resistência. Eu perguntei para vocês na segunda-feira, quando a gente definiu esses níveis, se estava muito poluída a tela. Agora eu pergunto a vocês, perceberam a importância dessas linhas estarem? E perceberam que os olhos, eles vão se acostumando com essas linhas para que a gente tenha discernimento de mercado. E olha que faixa poderosa, altamente construída aqui, com excelência, dinamismo e objetividade, para que a gente possa estar monitorando, né, o preço e seu consenso aí. Gostaram disso? Vale uma notinha de 1 a 5? Vale like? Será que vamos ter os 500 likes até as 10 da noite? E não vão ganhar o presente de hoje. Falta 120 likes. Não vão ganhar o presente de hoje. Falta 120 likes. Falta 5 minutos para as 10. Não vai ter presente. É, vou fazer greve de silêncio por 5 minutos, para ver se saem esses likes aí. Vou botar uma música que eu queria botar desde antes para vocês. Tá aqui, ó. É o Ruff Stuff. Aqui, ó. Curte aí. Sonzeira. Sonzeira. Curte. Sejam todos bem-vindos, fique à vontade. Hoje é dia 6 de julho de 2022, quarta-feira, dia internacional do sofá. Obrigado pela presença e pelo carinho. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu falo a partir da minha essência. Eu estou no mercado financeiro desde 2013. Sou especialista no mercado financeiro, operações de compra e venda. O Eduardo Tatajiba, obrigado pelo like. Matias Darri, 440 likes, falta 60, 3 minutos para fechar a vela do horário. Bitcoin, próxima abertura. Próxima abertura do Bitcoin está. Vamos registrar o preço da abertura aqui. Já temos amplitude do mesmo. A abertura ficou em 20.154. Não, perdão. Abertura 20.154. Aqui tá estranho. Pera aí, gente. Wait a moment. 20, pera aí. Fechamento aqui foi. 20.542. Ah, a vela tava errada ali. Boa. Abertura. Ah, ali tá errado o valor. É 20.542. 20.542. Obrigado. 20.542 é o preço da abertura, tá? Abertura 20.542. Boa. Daí então, vamos para os 60 minutos. Ó.
aqui comigo, por gentileza. Esse cenário eu já vi. É interessantíssimo. Ó, vamos pegar aqui de trás. Vamos estudar análise gráfica e clássica. Obrigado, Tata. Obrigado, Fábio Contígio. Wesley Luca vendido no 20.544. Olha aí, vendidaço na Play, né? O pessoal é corajoso na venda, hein? Luiz Carlos Pires, em qual período você está operando? Aqui, ali nós estamos vendo o gráfico diário, Luiz Carlos. E agora estamos nos 60 minutos. Luiz, dá uma olhadinha na tela do Mister aqui. Você vai ver no fundo do gráfico tem uma coisa chamada marca d'água. Aqui, ó, aparece. Consegue ver aí, Luiz? O Terra do Software disse assim, ó. Minha avó fala que lateralização assim, ribando pras bandas. Isso, ribando pras bandas. A gíria, né? Boa. Bom, André Marques, mais like, mais conteúdo. Boa noite. Muito bem. Gráfico de 60 minutos. Vamos ao estudo de análise gráfica e clássica. No processo de análise gráfica e clássica, nós estudamos. Neste processo, nós identificamos topos e fundos, LTA, LTB e canais, faixa de negociação, níveis de suporte e resistência, Elliott, Fibo e também figuras gráficas. De tudo isso que eu falei para vocês, o que nós já estudamos? Vou repetir. Faça uma lista da análise gráfica e clássica e seus estudos. Identificação de topos e fundos, LTA, LTB e canais, faixa de negociação, níveis de suporte e resistência, Elliott e Fibo e figuras gráficas. O que nós já estudamos? Lá. Já tá as linhas aí, ó. As linhas são nossos estudos. O que a gente estudou que representou essas linhas amarelas? Mister, se você clicar no candle do dia anterior, vá com o botão direito, clicar em criar candle lines. Ele gera as linhas do fechamento, abertura máxima e mínima. Opa, obrigado, Relaxed Mind. Botão direito em qualquer vela, né? Criar candle lines. Tá bom, man. Obrigado. Chapéu da Bruxa, sim. Chapeleta, tem sim, Luciano. Beleza, Wesley. Suporte e resistência. Exatamente, Tomé. Parabéns, Lucas. Muito bem. Então vamos ver agora o que nós temos aqui nas setas amarela. Nós temos fundos. Os 60 minutos agora. Esses fundos são A100. Boa. Fundos mais altos, ascendentes, né? Então, o que nós temos que fazer aqui de forma sábia e inteligente? Criar uma linha de tendência de alta, né? Linha de tendência de alta. Para que serve uma linha de tendência de alta? Hein? Uma linha de tendência de alta serve para monitorar a tendência de alta do preço do ativo. Agora vem comigo. Chegue um pouco mais perto. O que nós temos aqui, ó? Temos aqui também, ó, fundos ascendentes. Olha só essa movimentação do preço. O mercado trabalhou uma discrepância e depois encarando aqui já outra LTA, ela é mais íngreme. E eu já pergunto a vocês. Pergunto a vocês uma pergunta importante. A LTA mais forte é a da seta amarela ou a da seta vermelha? Qual LTA é a mais forte? Boa.
a vermelha é a mais forte. Ótimo. Muito bem. Mister, essas linhas têm que ficar no gráfico? Tem que ficar no gráfico. No gráfico de 60 minutos elas ficam sim, tá bom? Vamos ver agora, perguntando a vocês. Baseado neste cenário, qual é a tendência do gráfico de 60 minutos? Alta ou baixa? A tendência é de alta. Boa. Tendência de alta para o ativo neste exato momento no gráfico de 60 minutos. Ótimo. Pensem comigo. Desconsiderem essa discrepância do preço. Desconsiderando essa discrepância do preço, certo? Temos aqui a LTA e vamos duplicar a LTA. E olha o que apareceu aqui para nós. Olhem bem o que apareceu para nós. Um canal de alta. Muito bem definido aqui o canal de alta, tá? Muito bem definido esse canal. Significa o quê? Que o comprador, ele está comprando de forma passiva e tranquila. Aqui, ele já não está. Ele está comprando de forma passiva e tranquila. Então, isso é muito bom para os business. Vamos ver o gráfico do 10 minutos. Consciente, comprador comprando tranquilo, sereno. O comprador está tranquilo, está sereno. Tá? Vamos ver o gráfico do 10. Então, 10 e 6 agora. 461 likes. Falta 39 likes aí, hein? É. Vamos ver o gráfico do 10 minutos. Olha que lindo isso. No gráfico de 10 minutos, nós temos aqui, ó, nitidamente o canal. Nítido. Pomposo. Olha aqui o canal de alta. Gostoso de ver esse canal. Agora eu já pergunto a vocês. O preço está na parte de cima do canal, no meio, indo para a parte de baixo, ou na parte de baixo do canal? Média de 30 segurando também. Obrigado, Marcos Vinícius. Euler Fonseca, boa noite. Ele está na onda 5? Sim. Exatamente, Rony Adolfo. No meio, indo para baixo. Ótimo. Então, qual é o nosso campo de observação? O nosso campo de observação é a LTA do canal ou a média aritmética. Quem é mais forte aqui? Mais fácil perguntar assim. Quem é mais forte? A LTA do canal ou a média aritmética de 22 períodos? O que que é mais fácil o preço ir visitar? Hein? O Adailton, Renan, Maurops, Wesley, Paulo Ferreira, Sidileno, Carlos Souza, Margarete Vignatti. Seja bem-vinda, Diego. Cláudio Entretenimento, Alain Martins, Thales Chiali. A média é mais forte. Opa, vocês estão... A média é mais forte, gente. É. Gente, presta atenção. Presta atenção aqui. O canal de alta é o consenso do preço no ruído da play. A média de 22 períodos aritmética é um consenso do preço de 22 períodos.
Lembre-se disso. A diferença é absurda, tá? Mas, Mister, ele pode tocar na LTA e voltar a subir? Pode, claro que sim. Nós estaremos atentos para pegar a compra. Mister, ele pode romper a LTA e visitar aqui a média aritmética? Sim. E se porventura ele tocar aqui e voltar a subir, outro ponto otimista de se estar. Agora, se porventura o preço perder esta média, esse consenso de preço, vamos ter devolução de preço. Vamos ter devolução de preço, pelo menos de forma pessimista, até a outra LTA que está aqui. E esta é forte, tá? Essa é mais forte da nossa play nesse momento. Então, fiquem atentos aí. Esse é o cenário no gráfico de 10 minutos. São 10 e 10 agora. Observem que o preço já está vindo aqui buscar a parte de baixo do canal de alta. A média será mais forte nesse cenário. Agora, se você me perguntar aqui, ó, comigo, Adailton, nesse cenário que eu relatei, sim. Agora, se você me perguntar se a média da seta verde ou a LTA, qual das duas é mais forte? Se você me perguntar, eu vou responder que a mais forte é a LTA aqui. E se você me perguntar de força entre esta LTA aqui e este suporte, qual dos dois é mais forte? Você viu como é importante isso? Hein, Adailton? Qual é mais forte? É a LTA verde, é o Rambis atirando. É o suporte. Exatamente. Exatamente, tá? Então, esses são os níveis, tá bom? Tá muito interessante o mercado aqui. Muito interessante. Se porventura ganhar a abertura e a gente tiver volume, não tem volume agora. É o suporte do Doji. Não tem volume agora. Mas se porventura a gente tiver volume acima da abertura, vamos ter rompimento de máxima e vamos levar de vez esse 20.726 dólares. Tá bom? Fiquem atentos a estes níveis de preço. Por enquanto, está se afastando da abertura. A abertura foi no 542. Preço perdendo um pouco ela. Tá? Já está fazendo suporte aqui nessa região. Vamos aguardar. Exatamente, Alan Cell. O Adriano disse, é muito provável que ele teste esses suportes. Provável também. Agora o inverso é verdadeiro no cenário otimista, tá? O inverso é verdadeiro. Obrigado, Patrick. Tá atrasado na play lá, né? O Gui Feixas. Vamos ver essa movimentação. Ela é muito importante, tá? O Igor Jordão botou. Pode haver um rebote para baixo, isso. De acessar o suporte na canaleta e também devolver o topo duplo. Concordo contigo. Depois vem com força. Mister, não dá para formar as ondas 1, 2, 3, 4, 5? Aqui nesse cenário? Olha, man. Muito pequenininho, tá? Prefiro não ler Elliott e Fibo nesse cenário aqui. Tá bom? Ótimo. Muito bem. Falta apenas 28 likes. É um mini oco? É um mini oco. É bem mini mesmo. Tá bom? Mini, mini. Mini do mini. Tá? Tem bastante comprador no 300. É a média aritmética, né, Adriano? Exatamente, Rony. Tem que aguardar para conferir, tá? Vamos ver como é que vai ser a ação dos players. Por enquanto, onde está o popote? Por enquanto, onde está o popote? Já estamos estudados. Agora é só aguardar o operacional, tá? Mas o popote agora está onde? Duvido vocês saberem. Para trás, macaquinho! Para trás! Estamos igual o gatinho aí, ó. Por enquanto, hein?
Como diz a Lulu e a Lux, né? Elas é que mandam, ó. As mulheres é que mandam. Precisamos pensar direitinho. Entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh. Tô carregando meu laser. Estamos carregando o laser aí. Obrigado, Márcio Fernandes. Olho no movie, tá? Então, me chamem. Presta atenção. Presta atenção. Me chamem apenas, se o preço perder o 20.290 e me chamem apenas se ganhar o 20.650. Anotem aí. Tá? Nicolas Borba, Mister, vejam Adão e Eva, invertido 60. Quem é Adão e Eva, man? Me ensina o que é um Adão e Eva que eu não sei. MTK Worlds, rompendo LTB? Ainda não. Isso, Heraldo. Ah, o gato tá na frente? Desculpa. Boa. Mas já passei as instruções. Ai, ai. Adão e Eva no paraíso, tudo azul, sem pecado e sem juízo. Como é que é o nome dessa música? E todo dia lindo, com o paraíso, cantar pra esse amor superstar. Essa é antiga, hein? Ó, tá bom? Vamos agora. Fechou os likes, falta 16 apenas. 10 e 16 da noite e 16 likes. Para que a gente possa já... Olha a Vidit voando. Olha, lá vai ela. Eu vou ter que entrar, povo amado. Esse movimento de preço... Meu querido, vou ter que entrar nesse movimento de preço aqui. É, lá vamos nós, canal de alta, já informação no gráfico de 60 minutos. Vamos entrar nessa play aqui. Vou entrar nessa brincadeira, tem um canal de alta aqui, com esse ele busca a parte de cima do canal. Deixa eu fazer ajuste aqui para poder entrar. Alguém me empresta R$200 para poder entrar nesse trade? Vamos lá. Ah, irresistível. Tá. Boa. 0,49 cents. Tá, vamos ver como é que vai reagir aí. Tá no canal de alta. Vamos ver se eles vão tomar um pouquinho mais aí. Tá bom? Tá bem certinho a entrada na play, tá? Na base do canal. Certo? Para quem quiser, o stop está abaixo da mínima dos 60. Para quem quiser, eu vou manter isso aqui. Esse vídeo por pelo menos alguns dias, tá bom? Vou manter o ativo por pelo menos alguns dias, tá? Não tem problema nenhum. Ficarei tranquilo aqui nesta play. Já entrei. Estamos comprados, então. Porque o ativo que está em destaque, já vem em destaque desde ontem. E destaque para hoje de novo. Já com 13,59% de alta para hoje. Então... já estamos na play também aí em Vidit. Ok? Gráfico spot, gente. Que é a conta spot, tá? E já não olho mais gráficos pequenos só para dar entrada ali mesmo, bem na base do canal. Eu não conheço a Adão e Eva. Tu vai ter que, Nicolas, me manda um e-mail com uma foto. Sim, tem o padrão Adam e Eve no H1, PTC. Será que vai funcionar? Me manda uma foto no e-mail, por gentileza, para eu saber. Obrigado, falta 5 likes. Muito bem.
Vou passar uma coisa interessante para vocês. 5 likes apenas, 505 pessoas. Vidit não tem uma pré-realização? Tatajiba, por enquanto não, tá, man? Eu vou deixar andar isso aí. Perceba que eu não botei stop, tá? Não tem stop nessa play, cara. Não tem stop. Eu posso carregar por um tempo o ativo, tá bom? Mercado aquecido. Eu estava esperando ele devolver essa sombra. Ele não devolveu. Significa que tem muita força compradora aqui, tá? E tem volume também, gente. Tem volume e tem força compradora. Então, o que que o operador precisa para operar? Desculpa, soluço. Volume, né? Direção. Volume, tendência, direção. Isso, volatilidade. Então nós temos aqui o cenário para que isso aconteça. Olhando novamente os 60 minutos, observem que é um canal de alta. Pessoal, quem não se sentir confortável, o stop está abaixo da mínima. Está no 0,41 stop, tá? Quem não se sentir confortável com essa play, stop é 0,41, tá? E o alvo fica aí na parte de cima do canal, 0,66, tá bom? Presentinho para vocês aí. Vocês merecem. Muito bem. Pessoal, presta atenção. Eu já vi isso acontecer algumas vezes e eu vou compartilhar com vocês, tá? Vou. A grade de cotações que está aqui, ela tem um recurso que é selecionar os ativos pela variação deles, tá bom? E eu venho acompanhando há bastante tempo que... Cara, eu posso estar enganado no que eu vou falar, presta atenção, gente. Eu posso estar enganado do que eu vou falar. O que eu estou relatando para vocês e compartilhando aqui é padrões que eu estou observando há algum tempo, há um certo tempo, mas pode dar errado, tá? Eu estou observando o seguinte, que na primeira hora, depois da abertura, e na primeira hora depois da abertura do mercado, do diário, vírgula, os ativos que iniciam em alta ou em queda, daí tanto faz, que na primeira hora depois da abertura do diário, os ativos que iniciam em alta tem mais alta durante a sessão do dia. Gente, é uma observação. Já vou botar no gráfico lá, Paulo L, já, lá no Google. É uma observação de mercado. Eu não sei nem o percentual que isso dá certo ou não. O inverso é verdadeiro. Eu não sei também o percentual que isso dá certo ou não. Então, agora que vocês também já sabem disso, que eu estou compartilhando com vocês, e tenho certeza que muitas pessoas já sabiam disso, né? Quem já sabia, põe aí. Sabia. E quem não sabia, põe aí. Aprendi uma coisa nova. Para a gente ter aí uma pesquisa no chat. Dê o print, por gentileza. No caso, começar na baixa, talvez o dia terá mais baixa. Sim, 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 Rodrigo. Ó, o Márcio sabia. Pro Fabiano é novidade. O Bueno aprendeu. Boa. O Fernando Pérez já sabia. O Beto aprendeu coisas novas. Ó, o mundo todo suspeitava. A Dona Tata sabia. Geralmente os Jedis já estavam de olho. Paulo Vinícius também sabia. O Teologia Polícia sabia. Estou acompanhando pela Binance. Boa. O Provérbio suspeitava desde o princípio.
Beleza, Marcos? Tá? Pode dar errado, tá, gente? Então, por favor, ó. Pessoal, presta atenção aqui, hein? Quem se sentir desconfortável, o stop tá no 41 centavos. Por favor, hein? Esperto aqui, que é perda do canal. Se perder o canal, vão devolver lá no 0,30. Tá? Ele ainda não cumpriu o Marubozu, gente. Ele tem que cumprir o Marubozu lá no 78. Então, vamos ver como é que vai ser essa play aí. O Paulo de Miguel botou. Missa, essa avaliação em percentagem das últimas 24 horas ou a partir das 21? A partir das 21 horas, Paulo. A partir das 21. Obrigado, Alexandre. Os market players acompanham a última hora do mercado e a primeira hora da abertura. Exatamente. É o Marubozu. E tem que devolver lá no 78. Vamos ver se leva até lá. O MTK Works também diz que os primeiros 5 dias do mês também direciona o mercado. Ó, é já para um gráfico já mensal, né? Para o mês, né, MTK? 5 dias na alta, em média, até uma hora após a abertura, pode ser tendência de alta no decorrer do dia. Isso, Renan! Isso! Alavanca quantas vezes em VIT? Não tem alavancagem, gente. Pelo amor de Deus, Cláudio. Sem alavancar, né? Usa o dinheiro que tem. Por favor. Olha como já perdeu o terreno aqui, rápido, ó. Tá muito volátil, tá? Muito volátil. Vamos ver, então, agora, Pond. Ô, Tata, quais são os dois ativos que a gente ia estudar que estavam em destaque na abertura? É isso que eu quero ver. Os destaques da abertura também são interessantes. 10,26 agora. Meta agora é 600 likes. Quais são os dois ativos, gente? Vamos. Obrigado, Alexandre. Bonita foto, garotão. Burger já foi. É, Pond e TVK. Vamos ver Pond. Primeira coisa, quem não sabe o que é Pond? Marlin. Olha isso aqui, cara. Fazendo o Bart Simpson. Fazendo o Bart de cabeça para baixo, hein? Pessoal, presta atenção. A gente já viu isso acontecer várias vezes. Eu fui ensinado nesta sala. Tá? Olha o Bart. Aqui, qualquer semelhança é mera coincidência. Olha ali o padrão que tá fazendo. Olha bem aqui a foto do Bart Simpson. E olha a foto, olha a imagem da plotagem do gráfico ali. Para não falar bobagem. Vamos aprender o que é Pond. Ó, Marlin. É um protocolo de camada zero que fornece infraestrutura de rede de alto desempenho para redes blockchain descentralizadas. Esse Marlin, esse Pond, ele já veio da Binance há bastante tempo, tá? Ao otimizar a velocidade e a escala da blockchain na camada da rede, o Marlin visa tornar o desempenho de aplicativos descentralizados indistinguíveis dos seus predecessores da Web 2.0. Entendido. Entendido, voador. Como é que ganha dinheiro, Marlin Pond? É, cabeça para baixo, né? Tá aí, ó, aqui do ladinho o desenho. Alan Cell, para o iniciante, pode usar a alavancagem? Não. E quanto X? Nenhum. Você pode explicar um pouco mais sobre a alavancagem? Sim, não use a alavancagem. Tá explicado. Beleza, Alan? Por enquanto, não, meu. Quanto tempo você tem de mercado, Alan? Põe aí. Esses ativos estão nos futuros? Não sei, Fábio. Aqui eu estou vendo só conta spot. Pond também não tem na Binance? Tem, estou aqui com ele aqui ao vivo. Só que não tem na futuro, só spot talvez. Vamos ver, os detentores do token Pond podem votar nas decisões de governança, incluindo o uso de fundos no tesouro e alocação de recursos da rede. Entendi. Incentivo de protocolo, os usuários podem ganhar tokens Pond como recompensas quando enviam ou recebem dados na rede Marlin. Ah, o SDK tá ali, ó. Ah, entendi. Projetado para desenvolvedores de jogos, aplicativos de streaming e blockchains, exigindo comunicação de um para muitos, de muita latência. Bom, gente, você tem que entender
que o Marlin SDK, esse Pound, então ele é uma blockchain para desenvolver aplicativos de Web3, tá? É, além disso, ó, além de desenvolver aplicativo Web3, o cachê deles funciona como uma rede de entrega de conteúdo descentralizada que armazena solicitações populares de feeds de API e armazenamento de dados. Olha, cara, isso aí parece uma inovação, hein? Parece uma inovação. Ó, Vidit também estava em Bart Simpson Missa e depois explodiu. Boa, né? O método WeCoffee funciona em cripto? Sim, é da Hilton, funciona sim. Ela é boa para desenvolvedores, né, Rondinelli? Boa noite, Rondinelli, como está? O Henrique H. A ponte no diário tocou na média de 14 exponencial e voltou. Pode ver essa análise? Então, Pound é boa. Meu nome é Pound. James Pound. Ai, Henrique. Baby Consuelo que canta, né, Cláudio Lopes? Boa noite, Luiz Carlos Pires. Estou chegando hoje no seu canal. Você opera mini índice? Somente os ativos digitais que estão na tua tela aí, Luiz. É. O Henrique. Meu nome é Pond. James Pond. Média de 14 exponencial, man. E voltou? Deixa ela aí. Mas, man, Henrique, pensa comigo, man. Presta atenção aqui comigo, Henrique. Por favor. Uma média exponencial. Presta atenção no que eu vou te dizer, cara. Uma média exponencial em uma faixa de negociação deste tamanho. Gente, quem disse que é para entrar em Pound, gente? Vocês não se empolguem, cara. Tá em faixa de negociação? Da onde que eu vou comprar isso aqui em faixa? Me diz. Hein, mundo todo? Onde é que o preço está em relação à faixa? Na parte de cima, no meio ou na parte de baixo da faixa? E presta atenção. Não vai ter média móvel no mundo exponencial que resolva a sua vida aqui, Henrique. Não vai ter média. Porque tá de lado, gente. E não é para comprar isso aqui, não. É para estudar. Vocês são doidos, rapaz. É. Vocês gostam de apertar o dedinho ali na play, né? Vocês gostam de clicar no botão, né? Vai ter estudo Ethereum, sim. É. Vocês. É. O mercado tá de lado aqui, cara. Não vai botar a cara aqui. Quer clicar no botão, vai pro simulador. Exatamente, Ravi. É. Não operar, também operar. Deixa quieto. Man, não. Não. O Teologia e Política. Para, seu taradão. Missa, estaria a entrada no rompimento da vela vermelha lá de trás? Não. Não tem operacional aqui, cara. Nem embaixo, nem nada, lugar nenhum. Rodrigo. Obrigado, Otávio. Exatamente. E Flávio Seban. Marcos Santos, não operar, também operar. É. Deixa assim. É só para estudar, para saber o que é. É interessante? É. Mas não dá para operar isso aqui, não. Tem que esperar, gente. Presta atenção. Espera acontecer esse cenário otimista aqui, ó. Ele vai romper com volume. A vela do rompimento tem que ter o corpo. É a vela que rompe, ela vai ter um corpo. Corpito. Tá? E aí sim, subindo com o corpo, vai ter a devolução para depois ter a impulsão. E aí nós vamos ter o Bart Simpson. Ok? Espera pacientemente aqui. E o próximo ativo é TVK. Obrigado, Tata. Você é sempre fantástica. Uma salva de palmas a Tamires, a dona Tata que está aí no chat. Faça uma referência a ela, manda um beijo para ela. Dona Tata, TVK,
Eu acho que o dinheirinho vai vir pra cá, hein? Vou ter que pôr $50 aqui, galera. Ah, vou ter que pôr. Coragem eu tenho. Terra Virtua Collect. Leva pra hold. Quem puder levar, leva pra hold. Obrigado, Rodrigo. A Tata tá aí. Salva de palmas a ela. Exatamente, Alan. Mercado de lá, dependendo de suporte e resistência antigo. Pode guardar um pouco e ver se for antiga resistência e suporte para ver o padrão e dar entrada. Exatamente, Alan. Boa. Salva de palmas a ela, Jacobelli. Dona Tata, poderosa. Boa. TVK. Voador Sem Limites, o que é TVK? Eu não sei o que é, não lembro o que é. Terra Virtua Collect. Tá interessante aqui também, hein? Tá interessante o ativo. Acho que vou ter que botar um... Vocês vão ter que me emprestar mais R$200. Vocês já me emprestaram R$200 para entrar em... Em Vidit. Agora tem que me emprestar R$200 para entrar em TVK, gente. Vamos ver o que é, né, Aline Garcia? CryptoBike. Vamos ver o que é, Aline. Pra gente saber, ó. A ansiedade faz o homem cair, por isso que muitos no mercado têm perdido tudo. Concordo contigo, Eros. Ansiedade e ganância, tá? Vamos falar sobre essas palavras aí. Ansiedade e ganância. A Virtua é um metaverso multiplataforma baseado em blockchain para compartilhar, negociar e interagir com colecionáveis digitais, NFTs. Terra Virtua Collect, mercado de NFT. A plataforma se concentra em fornecer um mercado único e inovador para coletar e distribuir NFTs, incluindo ambientes AR e VR para interagir com o conteúdo. Já não ponho mais 50, mas não, já não ponho mais R$200. Não. É. A Virtua visa novas maneiras de criadores de NFTs se conectarem com consumidores e marcas por meio da coleta digital. Tô fora, cara. Obrigado, Robson Cury. The Sandbox voando. Batata sem o bar é tata. Exatamente, Henrique. Dois canais paralelos, né? É. Dois canais paralelos, um em cima do outro. Nem me mexo aqui também. Não. A plataforma Virtua oferece ao mercado para principais marcas de entretenimento, criadores de NFT e colecionadores interagirem e compartilharem conteúdo exclusivo. Em um ambiente multiplataforma. Não boto dinheiro aqui. Por enquanto, tô fora. Natália Dalat. Seja bem-vinda, Natália. O gráfico de TVK é idêntico a Pound. Exatamente, Gavioli. Obrigado por lembrar a gente disso. Anderson, quando comecei no mercado, eu não tinha um puto no bolso. E assistia sua sala ao vivo gratuita na época do MetaTrader. Isso deve ter uns 7 anos atrás. Eu caí aqui do nada, aqui rodando o YouTube. E parabéns pelo trabalho, um grande abraço. E aí, Natália Dalat, como é que você está hoje? Melhor do que ontem? A paciência está pagando a maior taxa do mercado no momento. Concordo contigo, Pimentel. Euforia também, né, Edmilson? É. Então, TVK é para NFT, gente. Tô fora, tá? Não vou pôr meu dinheiro aqui, não. Não vou pôr. Vou aguardar. Vou esperar. Tá? Assim, não dá pra brincar na Play, não. Obrigado, Natália. Desde que tudo era mato, senhorita. Espero que esteja bem. Melhor a cada dia. Desde a época do MetaTrader, hein? O pessoal já assistiu aqui uma... O pessoal já assistiu, Natália, um dos vídeos antigos do Meta. É, na época... Na época do mini dólar futuro. Bom, Henrique. Muito bem. Então, esses os ativos que a gente estava estudando. Olha como já mudou o cenário. Ó. É 10h38 agora. Pessoal, vocês vão me dar licença, mas eu preciso estudar o ativo chamado UNF. Porque tem uma pessoa aqui no chat, que é o Lucas Jacob,
que ele está desde as 8h30 da noite pedindo o tal do UNF. E eu vou quebrar esse galho para ele. É uma exceção com exclusividade para você. Tais aí, só se ele tiver aí. Só se ele tiver aí, eu faço. O excelentíssimo Lucas Jacob. Ele já pediu o UNF há 1 milhão de anos. Vamos ver se ele tá aí. Ah, tá aí ele, ó. Boa. Vou ver mesmo. Cara, você pediu a noite toda, man. É, e eu ia dormir pensando nisso. Ia. Eu ia dormir pensando nisso, cara. Ia. Tá aqui, né? O que você quer saber de UNF? Qual o preço que tu entrou? Qual é o stop? Qual é o alvo? Onde que eu entro? Onde que eu saio? Tá fazendo fundo arredondado. Hein? A entrada tá lá, ó. Só não pegou ainda, ó. A entrada continua no mesmo lugar. Aqui, ó. Acima do 6,88, eu estarei na play, tá? Tinha Mourão? Quem tem boca vai a Roma. É só acima do 6,88 para entrar nessa play. Não pegou a entrada ainda. Estou aguardando pegar a entrada. Beleza, Beto? Parabéns. Olha lá que legal. A Natália. Hoje eu opero com estatística no índice dólar. Ela é CEO de um escritório de investimentos em Goiânia, gente. Estou com influência na Genial e na Nelogica. Caramba, Natália. Parabéns, pessoal. Pessoal, uma salva de palmas a Natália Dalatti. Olha isso, gente. Ela começou comigo lá na época do dólar. E olha como que a Natália está hoje, gente. Salva de palmas a ela. Ganhei mais uma estrelinha no coração aí do universo, hein? Palmas. Que isso. Fantástica, Natália. Fantástica você. Bom demais. Parabéns mesmo. Onça braba essa. Jean Mourão, hoje abri meu cadastro na B3. Agora é Cripto Meninites. Boa. Obrigado, Fábio. Darry. Lendária ela. Sensacional. Você se tornou lendário. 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 Vitória. Ela colocou ali, ó. Tamo junto lá atrás. Não para de ensinar, não. Tu é o cara. Me espelhei muito em você. Boa, Natália. Obrigado, man. Obrigado, man. Foi boa. Obrigado, senhorita. O man foi só a gíria, né? Caio Albuquerque. Muita alegria no meu coração. Vai fazer o chapéu da bruxa já? O Vivit já vai tirar o pessoal da play? Ó, já foi embora a Vivit aqui da lista aqui, gente. Vivit já vai dar zebra lá, hein? Nem aparece mais aqui a tal da Vivit, ó. Já marquei o stop lá, né? Eu não vou sair, já falei. Eu vou segurar, tá? Eu tenho coragem pra segurar. Não vou sair. Eu falei que vou ficar alguns dias nela. Então eu aceito o prejuízo dela, tá? Ó, presta atenção. Eu já expliquei, hein? Furou o canal no 0,41. É o stop de quem não quer ficar. Já expliquei aqui, hein? No 0,41 é o stop de quem não quer ficar. Eu vou ficar na play. Já falei que vou ficar, cara. Eu tenho que ficar uns dias aqui. Eu quero ver essa movimentação do preço. Eu aceito a perda aqui, tá, gente? Amarradão. Tá dentro do meu gerenciamento de risco. Tá? Tomaram um stop aqui. Está dentro do meu gerenciamento de risco. Obrigado, Natália. Um grande abraço. Vou dormir. Aproveitam que esse cara ensina que ninguém faz o que ele faz. Boa, Natália. Até mais. Obrigado. NFT tava na base do canal de alta, né? Então, tava na base do canal de alta. Então, tinha operacional ali sim, tá? Mas, infelizmente, está indo contra, né? O mercado é soberano. Mas ele continua ainda na base do canal de alta. Por isso que o stop está no 0,41 aqui. Perder aqui, tem que sair fora da play, tá bom? Aceita a menor perda.
Boa, Adailton. Ok? Daiane Bonetti. Vamos ver o que tem mais aqui, ó. Ó, é isso que a gente tem que ver. Agora vocês captaram a mensagem da nossa peneira, né? Perceberam que a nossa peneira melhorou. Vamos ver agora Storge. 10h44, já vamos ver o Eterno em seguida. Ó, Storge tá interessantíssimo e fez o Puba. Opa, no diário ainda. Obrigado, Tayani. Pessoal. O que é Storge? Acredito que é a mesma coisa. Já vão estudar o Ethereum já. O que é Storge? Quem não sabe o que é, põe aí, eu quero aprender. Vamos passar calor, não tem problema. Operador que é operador, padeiro que é padeiro, passa calor. O que é Storge? É parecido com VIDIT, tá? VIDT. E já começou o DYDX, as DEX começaram a voar aqui, hein? Obrigado, Cauê. Para a galera que imita o Mister, pense no caixa de vocês. O Mister não tem preço de liquidação, porque ele tem muita margem. Cuidado com isso. Exatamente, Cauê. Muito obrigado. Já vamos estudar, Renan. Mister, sei que não falo do ativo fora da link de votação, mas dá uma olhada na NAS. Nunca ouvi falar dela, mas está formando uma super tendência de alta. NAS contra Bitcoin, Denis. Nebulas, mas vamos ver Storge antes, tá? É, já botei aqui, NAS contra Bitcoin. Ó, Ponding tá se mexendo, 7%, hein? É um perigo isso. Storge. O que é Storge? Storge visa construir uma infraestrutura de armazenamento em nuvem. Ah, igualzinha a VIDIT. Tá aí, gente. Presta atenção que o dinheiro tá indo para esses recursos aí, ó. Storge igual a VIDIT visa construir uma infraestrutura de armazenamento em nuvem, como Google Drive, AWS, aquelas coisas. No blockchain Ethereum, com criptografia de ponta a ponta e vários provedores de serviços. Cada arquivo carregado no sistema Storge será criptografado e dividido em várias partes e serão posteriormente armazenados por vários provedores de serviços de armazenamento. É, lembra que eles faziam... vocês lembram do... do compactador, o ponto zip, aquele ponto zip que compacta arquivos. Olha que interessante. Essa Storge, ela fragmenta isso, compacta e fragmenta. Massa. É provedor. Esses provedores de serviços de armazenamento ou operadores de nó são recompensados à medida que contribuem para a capacidade geral da rede, fornecendo espaço de armazenamento e largura de banda não utilizados para a rede. Eu que imaginei. Armazenamento em vários locais, tipo um no meu PC... Isso. Ótimo, Bruno. Ó, os tokens são usados para pagar e serviços de armazenamento na rede. Então, tem bastante poder isso aí, tá? Você entrou em Storge? Então, Storge tá bonito para entrar também. Storge tá bonito para entrar, gente. Tá. Tá bonito para entrar isso aqui, cara. Aí já fico doidão, né? Olha só isso aqui, que lindo que tá isso aqui para entrar. Olha como é um ativo bem líquido, né? Um ativo bem líquido aí. Tá bonito isso aqui, cara. Eu não vou resistir. Não. Não, gente. Eu não vou resistir. Tá muito bonito. Tá bonito demais. Essa é a movimentação do mercado. Ainda mais que já tocou no suporte. Essa linha aqui, ó. Foi uma linha traçada há bastante tempo, tá? Esse suporte foi traçado há 2, 4, 6, 7 dias atrás. E ele respeitou esse suporte aqui, ó. Engolfou. Confirmou o engolfo, gente. Aí eu não resisto. Vou entrar nessa play. Vou entrar nessa play. É hold aqui também. Vou deixar andar um tempo, tá? É, talvez não faça ser hold. Hold, aquele coisa. Mas vou deixar andar um tempo aí. Pra ver se visita novas máximas, tá bom? Perceberam que eu não vou pôr o stop loss, que eu posso ficar com um ativo em carteira. Tanto no outro lá que eu entrei, já até esqueci o nome. Eu acabo esquecendo, cara. Eu fico doido.
Como é que é o nome ali? Que já até sumiu daqui, cadê? Levaram embora já. Já pegou até o stop da galera. Esqueci o nome, cara, que a gente tava estudando agora há pouco. É... Vidit. Vidit. Já sumiu da lista. Agora a Storge, que é para armazenamento também. Vamos ver como é que se comporta aí. E deu também. Deu pra bola aí. É. Deu pra bola. Eu tô pomposão. Eu tô pomposudo no Etéreo, galera. Tô. Peguei o cavalo chucro, domei o cavalo chucro. 10 minutos pra fechar a vela, vamos ver o Etéreo agora. Ah, Etéreo lindo do Mister. Vamos, cavalo chucro. Vamos, cavalo chucro. Etéreo, seu lindo do. Acabei de falar que não tem alvo o mundo todo. Nem estudei alvo, não tem. Vou deixar andar isso aí, cara. É, eu entro na moeda e começa a cair, né? É novas. É, eu tô acostumado já. Tá? Muito bem. Ó, 10h50 agora. Olha que interessante. O Ethereum fazendo fundos arredondados. Isso aqui é muito interessante, tá? É. Gosto. Ó. Fundos arredondados. Está sendo feito aqui. É interessante. O Ethereum foi mais valorizado que o Bitcoin hoje. Padrão bumbum. Exato. Parabéns, Renan. É. Ó, 10h51, hein? Começou a entrar volume de compra. Começou a entrar volume de compra. Deixa eu registrar máximo e mínimo aqui. Fechamento é igual a abertura. Ethereum começando a dar acima da abertura aí, hein? Abertura. Máxima, mínima. Ó. Pessoal, presta atenção. Vamos ver a amplitude aqui. 1.203 menos 1.110. 93 dólares. 93 pontos entre máxima e mínima. A amplitude está daquele jeito, né? Não tá como a gente... Mas 93 dólares está de bom tamanho para uma vela do diário. Tá muito interessante isso aqui. Vamos ver como é que vai ser a visita lá no 1.279. Vamos ver quantos por cento é. Vamos ver o percentual disso. Mil duzentos e setenta e nove é sete por cento e meio de alta. Vamos marcar aqui o 5% de alta para o Ethereum. 1.245 dólares é um valor bem agradável. Vamos deixar aqui, ó. Olha que interessante. E ele vai dar no topo da faixa, gente. Vai. Vai dar no topo da faixa. Com 1.244. Já interessou. Tá? Vamos ver o gráfico de 60 minutos. No gráfico de 60 minutos. Nós já temos aqui a linha de tendência de alta para monitorar a alta do ativo. Olha que interessante que está. É, e a formação aqui já é de canal de alta. A gente pode pegar isso aqui e replicar lá. Ó. Olha que interessante. Ó. Eles podem acelerar as compras, tá? Pode acelerar. Lembra que eu já expliquei para vocês a aceleração de um canal de alta? Ou de baixa, tanto faz. Posso desenhar novamente?
Ele vem andando assim. E ele acelera o canal. Olha que legal isso aqui, tá? Ó, ele vem andando assim. E ele acelera o canal. Tá? Vamos ver se isso vai acontecer aqui. Subiu, desceu, subiu. Ele desce e acelera o canal. É isso aqui que nós queremos ver, ó. Essa aceleração do canal, tá? Pelo menos até o 1244. E quem sabe até o 1274. Por enquanto o mercado está sem volume. O volume está diminuindo. O volume está diminuindo, tá? Então não vai para lado nenhum. Quando tiver com esse volume baixo aí. Começa a fazer fundo arredondado dentro da faixa. Aqui, ó, já tem outro canal. Ele fez uma vela bonita aqui no 10. Mudou de patamar de preço, né? Começou a andar em novo patamar de preço. Já pode traçar aqui, ó, um canal já um pouco mais inclinado, ó. Observe que tá fazendo fundo arredondado no 10. Então, se porventura perder a mínima, perder a mínima do 177, temos scalps de venda até o 1150 aqui, tá? No cenário pessimista, então, a perda do 1177, vamos ter aqui um cenário pessimista até o 1150 dólares. Deixa eu ver qual é o percentual lá. O 1150 dólares é 2,5 de queda. Tá dentro dos nossos parâmetros, dos nossos estudos. Tá bom? Mister, como que duplica a linha do Vector com atalho? Ctrl-C, Ctrl-V. Não estudei The Sandbox, não. Obrigado, Fernando G. Somente e-mail. Tá, então vamos aguardar a movimentação do preço. Não tem volume para andar. Não tem volume aqui, gente. Mister, como coloca a marca d'água? Botão direito. Propriedades do gráfico, botão direito, escolhe ali, ó, exibir marca d'água. Obrigado, Rony. With the leak grow indoor. Isso, estou hoje Sand? Não, não estudei. 4 minutinhos. Pessoal pedindo muito Sand, né, The Sandbox. O Matias está dizendo que Jasmine está muito parecido com Ethereum. Obrigado mesmo. Não tem perfil no Instagram, Natália, não. Vamos ver, Max Moura, pessoal pedindo Sand, The Sandbox. Vamos ver, então, o Ethereum está estudado. Falta volume aqui, tá? Falta volume. Eu não vou operar isso aí em volume. Ó, oh, The Sandbox, mas a... Ah, onda 3? Coragem? Hein? Onda 1? O que nós temos aqui? Aqui embaixo, topo fundo. Obrigado, Natália. Opa! Beleza, senhorita. Top ou bot? Bot ou top? Vou bater 600 likes. Falta 55 só. Obrigado, Tata. Fundo. E aqui em cima, na outra seta, é topo ou fundo? Pelo menos não é Shibinu, né, man? Que bom, né, Clayton? Boa, Caio. Boa. O que nós temos então deste fundo a esse topo? Uma onda 1 de pull. Fel. O estudo do Storge foi feito pelo gráfico diário, né?
E é uma operação que eu vou ficar dias nela. E eu já aceito a perda ali pelo meu gerenciamento de risco, Fel. Gente, sou eu que estou operando, gente. E eu posso estar errado. E geralmente 40% do tempo minhas operações dão errado. Repito, 40% do tempo as minhas operações dão errado, tá? Dão. E apenas 60% dá certo. O estudo foi feito. Não é, para scalping, nem day trade, nem swing trade. É para ficar com o ativo na carteira, por enquanto, tá bom? Beleza, Rodrigo? Bom descanso para você, né? Então vamos ver se tem a retração. Vamos ver se tem a retração entre máxima e mínima. Olha que incrível. Uau! Olha que incrível, gente. Olha que incrível isso. Onda 1. Onda 2. Entre 50 e 61. Início da onda 3. Início da onda 3. Então, o que que nós temos que fazer aqui? O que que Eliott ensinou para nós? Hein? Para fechar o estudo com excelência. Eliott diz que a onda 3 tem o mesmo tamanho ou é maior do que a onda 1. Então, o que nós temos que fazer de forma sábia e inteligente, hein? Copiar a onda 1 e projetar a onda 3 no futuro. Essa é a nossa ação. Para ver onde vai ser o possível alvo e vai para o caminho. Olha lá. Então tá aqui. Usando a medida de Eliott, que replica a onda 1 para o futuro, temos lá já um objetivo de descend box a $1.71 ali, $1.72. Tá de bom tamanho, tá? E vamos deixar nosso alvo bem determinado lá. Descend box a $1.72, tá $1.29 agora. Tá bonita, tá interessante, tá pomposa, tá? E vem vindo, tem volume já há bastante dia, tem volume sim. Aqui o ativo tem volume, o volume é comprador, portanto, estamos na play sim de Descend Box. Obrigado, Rony. Boa noite, Lino Almi, usando extensão de fibra, está em 1,41 agora. Como assim? Não entendi, Lino. 1,41 o alvo, se usou a extensão. Mister, como você considera um fundo? Apenas com a vela vermelha, verde? Ou a verde precisa romper a vermelha para considerar fundo? Ou romper a última que fez mínima? Então, né? Vou desenhar um fundo para você aqui, ó. Isso aqui é um fundo. Desenhado aí, Jeremias. Tem na carteira, sim. O Lino diz que o primeiro alvo é 1,32. Tá quase chegando, então. Falta $2 apenas. Obrigado, Lino. Usando a extensão de Fibo, né? Como ferramenta e recurso. Maravilha, né? Entendido aí, Jeremias?
Parabéns, Luiz. A 1,13. Tá bem, Luiz. Parabéns. Exatamente, Alain. O Alain é da época que ainda se dividia um arquivo em vários disquetes. Viu Windows 3.1 nascer. É assim hoje na blockchain. Muito legal, né? Tá? Entendido o fundo aí? Boa. Pessoal, 11,04. Estudamos bastante. Com excelência. Com alegria. Com amor. Tá? Estudamos bem. Então, eu quero perguntar a vocês. Gostaram da aula de hoje? Curtiram? Vale uma nota de 1 a 5? Eu quero me despedir de vocês. Eu estou aqui hoje. Estou com a camiseta do Crypto Clube, lá do Rio de Janeiro. E quero desejar a todos uma excelente noite. Que o sono de vocês seja tranquilo, natural e reparador. Abençoada seja a noite de vocês. Com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Obrigado pela presença e pelo carinho. Vocês são ótimos. Perceberam um chat poderoso em harmonia com o todo. Estudamos com excelência. Sou grato à vida de cada um de vocês que está aqui, tá bom? 557 likes. Vamos levar a 600 likes. Enquanto a música toca, vamos a 600 likes. Vamos. Boa noite a todos e até amanhã. Vamos colocar aqui. Essa aqui, ó. Ó. Pra mexer o popote. É pra mexer o popote. Ó. Me empresta R$200. Vai subir? Vai descer! A coisa melhor do mundo é comer. Eu, pra mim, é melhor do que trepado, melhor do que fazer bobagem, muita bobagem. Pra mim, comer. Comer e dormir. São as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. A coisa... They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market. And we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop.
We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traitors.